Ah, segunda-feira maravilhosa! Não quero nem saber! Se você tava desanimadinho, sai pra lá! Nem chega aquilo de placa! Nem chega aquilo de placa! Porque aqui é animação, irmão. Aqui hoje é segunda-feira, dia 7 de 6 de 2021 e a casa caiu, irmão. A casa caiu lá na CBF. Todo mundo já sabe. E a gente vai debater esse tema por aqui. A casa caiu e a gente vai trazer os bastidores dessa casa que caiu e só precisou assim, ó. Sou de muito, não. Sou de muito, não. Vamos explicar isso daqui. Claro que a seleção brasileira vai ser assunto. um ambiente é pesado. O ambiente é pesado na CBF. A gente vai tratar desse tema. Rodada do Campeonato Brasileiro pegou fogo aí no final de semana. Então chega com a gente deixando o like se inscrevendo no canal. O superchat está habilitado desde já. Desde já o superchat está habilitado. Então vamos nessa, colo conosco. Muito obrigado a você que está com a gente no Twitter, no Facebook no Estádio TNT Pode, É claro! Meu, muito obrigado a você que está conosco aqui no nosso canal do YouTube. Nas minhas contas, 722 mil e uns quebrados, quase 723 mil inscritos. Cabe a gente chegar hoje a 724, 724 mil. E mais! E mais! Eu vou começar a monitorar aqui como é que a galera está chegando. Se a galera estiver chegando em peso, eu vou botar uma meta. Se a galera estiver chegando devagar, eu vou botar uma meta. Mas hoje tem conteúdo desbloqueável através dos likes, mas aí cabe a vocês. Implacáveis, chegarem junto no like, na inscrição e também aqui no Super Chat. Tudo bem, Bruno? Foi mega bom dia para você. Ah, bom dia, Luiz. Um abraço para você, com certeza para o Monique, para o André, para todo mundo ligado aqui com a gente. É, muitos assuntos aí, cara, de bola, de não bola. Eu poucas vezes vi uma crise na seleção brasileira que tem pouco a ver ou nada a ver. Com bola jogada, né? Como isso foi. Como hoje você olha para a seleção e vê uma carga, mas não tem nada a ver com o desempenho nem com os resultados da equipe. Impressionante. Tem essa parada do Gerson também, né? Quem é o melhor substituto dele no Flamengo? Se é que tem algum substituto para o Gerson no Flamengo e no mercado? E o que que isso traz de impacto para o campeonato? Se abre, se não abre, porque era é um dos melhores jogadores do melhor time para muitos do Brasil. Como é que isso pode refletir? no desenvolvimento da temporada aqui no futebol brasileiro, vamos debater esse tema aqui no programa, galera pode bombar o chat, pode bombar o chat, pode bombar o super chat, manda o que quiser, manda o que quiser, aguenta também, aguenta também, tudo bem André Henne? bom dia para você. Bom dia, bom dia Luizinho, bom dia aos companheiros e companheira, uh, bom dia, bom dia, bom dia. Só isso? O André, me fala uma é coisa. Segunda-feira, irmão, vamos devagar. André, pô, André, olha, você, olha só. Você já começa alucinado, já começa não, pô, não. gritando, parece narrador da TNT. <laughs> eu vou falar um negócio assim. Acabei de comer o meu café da manhã. Eu falei que eu não ia tomar café da manhã, mas eu passei ali, o que, que eu vi? Castanha. Eu falei, pá, uma, pá, duas. Eu Falei, duas não dá, né? Pá, três, pá, a mão cheia, pá. E aí deu, deu um gás. Ô, André, eu tava dando uma olhadinha na sua Ai, live lá tô, na tô Twitch. Um refri. Hã? Eu, esse cara é guerreiro demais, esse irmão. É, eu vou te é, falar aí, um negócio. É, desvesse, assim, eu vou falar o que, que acontecia. Eu vou falar o que, que acontecia. Esse cara chegava na redação lá no Rio de Janeiro, passava o telefone, legal uma lanchonete de peça ele, Quem é o cantor? Quando ele falava isso, o cara já sabia qual que era. Então, assim, ó, pão integral, Minas, presunto tomate. Não, tomate tomate e orégano. Tomate, orégano. É. é. Pão integral, Minas, tomate e orégano, por favor. Isso! É. Isso! Então, assim, era todo dia isso. Ah! E a, e a, e a de 600, por favor! A de 600. Zero, é. a de seis, tá gelada? É cantor. Canto, canto, canto. Tá gelada, cantor? Então pode descer a de 600 gelada! É. é a zero! De, sem mamão! Isso, sem, e da tia, salada de. Ô, André! Eu tava vendo a sua live hoje, cara, lá na Twitch, twitch.tv barra André Henning75. É. Manando, de repente você pipoca uma matéria lá. Cidadão joga uma cabeça... Cabeça! Uma cabeça degolada. Degolada numa... Numa zona de votação no México. Os caras acharam... Os caras estavam de bobeira. Oh, que tal a gente degolar alguém e jogar a cabeça lá no lugar de votação? Os caras fizeram isso. Foi lá em Tijuana, no México. O mundo tá bom, vizinho. Eu tô cada vez mais é, convicto de que o mundo está prontinho Pro Meteoro bater e dar um restart aqui no bagulho. Ele, ele, vai, ele vai chegar, vai entrar em órbita, vai sair, vai bater em outro, irmão. Do jeito que a gente tá, olha é, só. Pode ser. <laughs> eu já tô vendo que eu vou pra Meta Ousada. Eu vou pra Meta ô, Ousada. Luiz, 10 ô, mil Luiz. likes. Fala, formiga. Não, só, só pegando a parada do, do André aí, eu lembro de uma época que saiu um ranking das cidades mais violentas do mundo, se eu não me engano, Tijuana liderava aí, cara. A gente acha, que Fortaleza já teve 60 assassinatos por 100 mil habitantes, né? Que é um número de, de guerra, né? O Rio de Janeiro, que a galera acha que é, às vezes, dá a impressão que a faixa de Gaza tinha metade do que Fortaleza tinha em algum momento. Tijuana tem 138 homicídios por 100 mil habitantes. Mas aí a gente pode, um dia, formiga, no dia que a pandemia acabar, de curtir a sensação de segurança. Que foi uma das maiores tretas também que nós já tivemos na reda. Ai, que saudade que eu tenho, é. cara, daquela groselhada que ah, a gente fazia todo dia. É, essa é, é uma groselha que não existe, é. cara. cara. E, é e olha bom. só, <laughs> obrigado ao André Luiz Matielo, que já deixou o primeiro super superchat aqui, que eu já tô de olho. Galera, pode deixar o superchat. É... Mas... Eu acabei de receber aqui uma notificação. É, nosso grande Abel Braga vai tomar vinho suíço. Isso. É, ela vai treinar o, o time lá na Suíça, né? Eu vi isso hoje, vai ser Lugano, Lugano, Lugano perfeito. Você, você sabe que o vinho suíço ele é um vinho é bom, é? muito bom muito bom, mas que é proibida a exportação. Sabia? Eu não sabia caros. disso. Ele é consumido localmente, porque como eles não têm, como o consumo não dá conta, eles falam: ó, vocês têm que abastecer primeiro aqui e, e, e assim, precisam importar vinhos. Então, pelo menos até outro dia era assim. E é um vinho muito bom, você que gosta. E bom que o queijo, pelo menos, dá para exportar, que a galera gosta do queijinho. É aquela frase do neto do, do, do Pomba Pet. nessa né? defesa aparece o queijo suíço. Isso, isso é bom demais. Cheia é de buracos. Exatamente. Olha só, então vou aqui: 10 mil likes, 10 mil likes pra gente desbloquear um conteúdo ao final do programa. E é conteúdo futebolístico, tá? Para quem tá se perguntando, o que, que é conteúdo? É futebolístico. Vamos fazer um, um Sai do Muro Especial com as grandes forças do futebol brasileiro, amigo? Mas olha só, tem que chegar deixando o like, 10 mil likes, a gente faz essa estafeta lá ao final do programa. Tudo bem contigo, Pedro Certeza? Bom dia para você! Bom dia, tudo bem. Tava esperando a sua animação, Luizinho, porque minha segunda-feira só começa quando que? você começa a, a gritar e inflamar e... o coração de cada um presente nesse programa. Vamos embora. Vamos nessa, vamos nessa. Tá tudo já liberado: super chat, like, 10 mil likes é a nossa meta. Inscrição para quem não se inscreveu, se inscreve aí. Vamos parar de miserinha, Chega aí se inscrevendo, habilitando a notificação. Essa é a dinâmica do programa. Eu sou o maior pidão do Brasil. É o seguinte, então vamos lá. é Tudo isso que eu fiz, já falei, eu vou falar de novo ao longo do programa, só pra deixar claro. É tá? o mendigo virtual. Isso, exatamente. Então vamos embora, galera. Já pode botar na imagem, por gentileza, a Monique Danelo. Porque o que está trabalhando essa menina é brincadeira, hein? Ah, vou deslocada para acompanhar a seleção brasileira essa semana. Monique, você ainda está em Porto Alegre? Ainda está não, não necessariamente em Porto Alegre, né? Ou já está em Porto Alegre de novo? Tava em Caxias ontem fazendo a transmissão do jogo. É, seleção brasileira ainda por aí, né? E acho que a gente precisa explicar os detalhes e os bastidores por trás desse afastamento temporário do presidente da CBF, Rogério Caboclo fora do comando da seleção, ou da confederação, para ser mais preciso, pelos próximos 30 dias. Por gentileza, Monique, amplia aqui os bastidores dessa informação. Bom dia para você, Monique Daniela Bom dia, Luiz, para você, André, Bruno, Pedro, para todo mundo que tá acompanhando a gente nessa manhã de segunda-feira. Estou aqui em Porto Alegre, sim. É, ontem, depois da nossa transmissão, daquele leve friozinho que eu passei lá no último lance <laughs> conversando com vocês, eu já voltei para cá. A seleção está treinando agora bem pertinho daqui, né? porque a gente costuma ficar bem próximo ao Beira Rio. E a seleção treina agora às 10h30 no CT Parque Gigante, que também é aqui ao lado. E hoje é o último dia, meu último dia aqui, e o da seleção também, porque logo mais a seleção viaja já para o Paraguai. Mas falando sobre tudo que aconteceu desde ontem, né? A gente acompanhou os fatos desse fim de semana inteiro, como as coisas foram se desenrolando. Primeiro, a recomendação para que o Rogério Caboclo pedisse o afastamento da presidência da CBF. Ele nem sequer respondeu esse meio da recomendação. E aí, depois disso, um movimento da diretoria, de alguns vice-presidentes. Para que a comissão de ética tomasse uma atitude e provocasse esse afastamento diante de tudo que poderia acontecer e das últimas notícias que vinham saindo, inclusive de uma possível demissão do Tite ou saída do Tite por conta de tudo que estava acontecendo. Então, ontem, antes das seis da tarde, a gente recebeu essa informação de que a comissão de ética da CBF teria afastado o Rogério Caboclo por 30 dias. É um prazo inicial que pode ser prorrogado, dependendo de como se desenrolar. As investigações, as apurações dos fatos, né? Ontem à noite, a Gabriela Moreira fez uma outra reportagem já no Fantástico, mostrando alguns áudios, né? Bem asquerosos. Do que aconteceu, né? E que a vítima acabou gravando em uma das situações. Então, pode ser que esse prazo aumente, inicialmente são 30 dias. E aí, ontem a gente já tinha essa informação e depois a CBF me mandou uma confirmação oficial também de que o Coronel Nunes é quem assume a presidência nesse período de afastamento do Rogério Caboclo, é, porque ele é o vice-presidente mais velho em idade. Mas a gente sabe também que ele vai ser uma figura que vai estar ali como a figura oficial, mas que outros vice-presidentes, em conjunto, vão estar tomando as decisões por trás também do que vai ser feito. A gente já conseguiu apurar algumas outras coisas, né, de desdobramentos, o que que a CBF já pretende fazer em relação a algumas decisões. Mas vou passar a bola para você para a gente ir falando com calma sobre isso. É, porque é importante a gente ir pontuando momento a momento para a gente explicar bem e cada um poder dar opinião também em cada fase desses acontecimentos, porque a gente vai ter, certamente, desdobramentos a partir dessas decisões. Eu vou falar algo que eu até falei ontem no último lance, mas eu queria repetir, porque é importante pontuar isso. E aí eu já passo a bola para André logo na sequência. É... Já tinha sido feito o pedido para que o presidente Caboclo se afastasse. Ele optou por sequer responder o e-mail muito bem eu pelo que a gente pôde apurar nos bastidores e ler aí de todas as frentes né e a Monique trazendo para a gente as informações o caboclo ia cair atirando e no que ele ia cair atirando podia cortar a cabeça de alguns desses diretores que aí se reúnem para tirar o caboclo de lá o interesse é sempre o próprio nunca o interesse maior do futebol da lisura da confederação brasileira eu acho que isso precisa ser pontuado agora andré para não, não parecer também que ah, é, os dirigentes que resolveram por afastar o caboclo, comissão de ética, mas certamente com uma influência também de quem está lá e que vai ocupar agora e que vai tomar as decisões daqui em diante, pelo menos nos próximos 30 dias, há muitos interesses particulares que não só o interesse pelo bem da Confederação e pelo bem do futebol brasileiro, se é que isso já existiu em algum momento. Então eu queria pontuar isso, André, e passar a bola para você, porque parecia inevitável, parecia que o cara não ia sair por vontade própria, não ia mesmo teve que chegar o comitê de ética para afastá-lo por 30 dias, André. Aí, rapidinho, rapidinho, desculpa, desculpa, porque depois de ver a matéria ontem no Fantástico, cara, é, a gente já, lendo os relatos, já já era asqueroso, já era nojento. Escutando o tom de voz, o tom na malícia da voz, e pegando aqui a matéria, que foi muito bem feita lá, a gente viu, a, a Gabi Moreira fez ontem, Martim Fernandes, que publicaram a matéria lá na sexta-feira, com um especialista que trabalha para a polícia americana. Não estou aqui eu querendo dizer que a polícia americana é o melhor dos melhores, mas assim, um cara que tem alguma base para apurar um vídeo, uma gravação, como que é que foi feita. É das coisas mais baixas que a gente já pode ter visto no futebol brasileiro, entre tantas coisas assim que já aconteceram. Mas esse tipo de situação, que eu tenho certeza que não foi a primeira, mas é a primeira que a gente tem gravada com áudio, cara, é assim, absolutamente nojento. André, agora sim, por favor. Luizinho, é... eu não sei, você falou dele cair atirando, né, e tal. Eu não sei, honestamente, se ele tem condição de atirar em alguém. Se ele tem... Eu não sei se ele tem condição... Vergadura moral, né? Não, e não é só moral. Moral ele não tem. Moral ele não tem. Isso é, é de muito... autoridade mesmo. De autoridade e condição psicológica. Condição mental. Porque... Ao ler, a gente já imaginava. Ao ouvir, a gente atesta. Juntando com aquela famosa reunião que foi vazada. E a maneira como ele estava falando. Naquele dia. Juntando as peças do quebra-cabeça. Esse rapaz precisa ser internado. Esse rapaz é doente. O que ele fez é doentio. É um negócio que não, não pode. Eu não sou psicólogo, não sou psiquiatra, não sou, eu não estudo o cérebro das pessoas, mas acredito na ciência. E vejo que existe pessoa doente no mundo, cara, que tem doença. Só pode ser com toda uma decisão grande, né? É. é e, assim... Mas André, quando eu falo que ele ia cair atirando, porque se continuasse na posição de presidente da CBF, sem ser afastado, ele ainda ia ter a caneta na mão para tomar uma série de decisões que, mesmo que ele não tivesse nunca tenha tido envergadura moral para tomar, ou até Pode mesmo ser. peito para tomar, porque, pelo que a gente lê aí, e já não é de hoje, ele passava várias das responsabilidades para o antigo presidente, que está banido também do futebol, que está banido do futebol, o outro está preso, Sim. o outro também banido. Então, assim, ele passava para um cara que está banido do futebol várias das decisões da Confederação Brasileira. E eu estou falando do Marco Polo Del Nero. Então, Ei, é... eu vou ler alguns superchats aqui, tem um muito bom que envolve um pouquinho desse tema que eu queria abordar também, mas vai lá, André. Não, então, eu não tenho muito mais o que falar não, Luizinho. Eu ontem estava vendo, em algum momento teve a informação né, que o André Rizek é, publicou de que existia um, um combinado para se mandar na terça-feira o Tite embora e, e, e chegar o Renato Gaúcho tal. E eu já naquele momento, antes do afastamento do, do presidente da, da CBF, eu me perguntava com que moral, cara? Com que moral o presidente da CBF vai mandar um técnico embora, vai contratar? Quem é, que quer, quem é que vai conversar com esse cara? Eu sei que tem gente no mundo que se aproveita de situações e tal, mas quem é que vai sentar numa mesa e falar: tá bom, eu aceito, eu aceito trabalhar na CBF? Ou quem é que vai aceitar, sei lá, demissão? Talvez seja obrigado, mas quem é que, quem é que vai sentar na mesa para ser contratado por esse cara? E aí, o afastamento vem, e eu acho que ele será definitivo, porque tá tudo muito claro. Eu, eu assim, é... honestamente, eu, eu, eu tenho certeza que o lugar do, do caboclo é na cadeia, por tudo que eu vi aí, é... mas numa cadeia que tenha tratamento psiquiátrico, porque é doentio, é doentio, e, e, e todos os outros relatos dão conta. Inclusive de momentos importantes do futebol brasileiro, ele tá tomando decisões entorpecido, é... que é outra doença. Então, cara, é, é, é muito triste a gente estar tá falando isso, de sabe? Mas é a realidade, cara. O futebol brasileiro está entregue a pessoas doentes. E André, assim, detalhe, né? A CBF ela é uma empresa privada, mas ela não tem um dono, né? ela É uma sociedade. É, a gente bateu muito na CBF durante muito tempo, com razão, né? A, todas as denúncias de, de corrupção que terminaram como terminaram, questões de desorganização de calendário. Já há algum tempo eu falo que ó, o cenário já foi pior e de fato já foi. Acho que o futebol brasileiro hoje ele é melhor organizado do que um dia ele já foi. Ainda é ruim, ainda é ruim, porque a gente tem muito clube. Enfim, são muitos interesses. As federações, existe uma relação política com a CBF e por isso, muitas vezes, quando a gente mistura as coisas, é para ajudar a explicar, porque a CBF é uma instituição política, por mais que seja privada. E assim, tem um ponto só que eu consigo. Eu não, nem sou um cara muito de enxergar as coisas, o copo meio cheio, não. Mas já há algum tempo, nessa própria gestão, a Monique, que acompanha mais de perto, a gente tem ex-colegas de esporte interativo que trabalham na CBF, assim, de fato. A CBF, ela melhorou. E acho que o afastamento do caboclo, isso ter nascido até antes do afastamento pelo Conselho de Ética, assim, ou você ter um, uma gestão de governança, é, departamentos que antes não existiam, um diálogo melhor com a galera mais nova, né, a criação de mascote. Eu acho que isso mostra um caminho. O cenário ele é caótico, ele é triste, mas eu acho que ele é personificado no, no caboclo. Enquanto instituição, eu acho que a CBF deu uma resposta que não é passação de pano tá é só Confumido. uma análise oi não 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 porque eu, quero, eu vou eu vou ler uma mensagem do Superchat que eu acho que representa um pouquinho da minha opinião também que vai contrapor um pouquinho isso que você falou ah. e aí eu vou te dar a chance de continuar a análise tá okay. é a galera tá mandando super chat por aqui é, pode continuar mandando muito obrigado da galera o André Luiz Matel eu já registrei é, o Wanderson Franklin Perruti né é, fez aqui um trocadilho com o tema ele né? parabéns à secretária que não deixou o caboclo é, baixar né fez uma, uma, uma trocadilha. mas assim que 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 não que, assim, e que outra coisa também não baixou a cabeça a gente está falando de mais de 10 milhões de, de reais cara de uma proposta para ela ficar quieta é. e ela teve essa ela teve essa personalidade também de não aceitar essa proposta. E quem sou eu para falar que era para aceitar, que não aceitar? Eu não estou na pele dela. E assim, eu acho que ela tinha que fazer o que ela achasse que era o mais importante e o melhor para ela. E ela tomou a decisão e ela tem que ser apoiada nessa decisão que ela tomou. Mas aí, ô Formiga, eu vou ler aqui a do Tiago Medina, que é exatamente é. esse contraponto, e aí você depois conclui. É, conclui, não, né? Amplia aí a sua análise. É, CBF só afastou o caboclo. Porque o caso foi para a imprensa. Essa vista grossa que os diretores faziam era absurda. Disappointed, but not né Desapontado, mas não estou surpreso. E é isso que me faz acreditar, ou não me faz acreditar tanto nesse norte um pouquinho mais. É... Mas interessante, porque se não tivesse sido publicada a matéria na sexta-feira, em que pé estaríamos agora lá na CBF? O Probável. Caboclo continuaria essa tenucia, sendo presidente. A justiça já, já é sabida há algum tempo. É. Exatamente. Há algum tempo e andava a passos de 35 dias, se eu não me engano. É. Não, eu concordo com vocês. Eu concordo com vocês. Só que assim, tem um ponto, né? O A Gabi e o Martim Fernandes tiveram acesso aos áudios que não sei até que ponto internamente estava havendo uma investigação e eles tinham acesso a esse áudio porque explanou de uma forma eu sabia formiga eu, eu ela sabe, você... ajuda isso, diretor isso que ia falar, falar o verdade, diretor cara. que foi à sala no relato que ela traz ontem que é o diretor que vai à sala salvar ela que tem até o áudio do caboclo falando você pediu para ele vir aqui te ah. salvar esse diretor já poderia ter feito alguma coisa né poderia assim no final das contas assim as pessoas isoladamente acho que passaram um pano como corriqueiramente acontece em várias esferas, né? Em vários assuntos. Quando a gente vê esse tipo de, de denúncia, a primeira coisa que muita gente faz é apontar o dedo e duvidar da mulher e duvidar, e a gente sabe que isso é super comum. Institucionalmente falando, quando a coisa estava clara, eu acho que a CBF tomou a atitude que tinha que tomar. E quando a coisa vazou na sexta-feira, houve, ó, oh, peço um afastamento você, não foi pedido, a instituição tomou uma atitude. Eu acho que no final das contas existe um cenário de terra arrasada pela personificação no caboclo mas eu acho que tomou essa decisão que tinha de tomar, assim, não tinha eu, outro eu caminho. Estou, eu estou surpreso com você, e, e, e quero até dizer que positivamente surpreso, porque você geralmente é um cara mais, como você mesmo diz, que não, não enxerga tanto o copo cheio. Eu estou surpreso de você conseguir enxergar o, o copo cheio nessa. E vou bater. Não, não, palma pra eu, você. Só, só nesse ponto, porque assim, eu, eu, eu acho que é só coerente com a avaliação que eu faço. da Institucionalmente falando. Eu entendi, eu entendi é, mas é não, dá pra você, ponto. não dá para você ver o copo cheio, Formiga. Uma, uma instituição que acaba de afastar o seu presidente por uma denúncia desse nível desse nível e vai entrar o vice-presidente que é o mais velho é aí que eu ia entrar mas é aí e que vai, eu ia entrar e vai de novo entrar num ciclo perfeito que, pô, esse cara a tava estava lá comigo na Rússia tiveram que trancar esse cara dentro do hotel para ele parar de falar Merda, desculpa Você tem toda o, a razão. O, mas eu eu aí, me preparo, me aí preparo, A fazer parte que da eu... votação errada pra mim não existe, é 700, Não, mas, mas é, não, é, é porque o, o mais ele grave. Merda, ele falava merda. Ele falava, gente, o que tem, é, O eu, combinado eu era, que eu era votar eu no, no Canadá e o cara ver, votou eu... no Marrocos. Eu acho que o mais grave não é voto dele. O mais grave é que ele era prefeito biônico da ditadura, gente. ele é. Certeza? Assim, perdão pela, pela expressão que eu acabei de usar, porque eu não tô na live do do, do, do TN Tontos lá, mas. Mas, cara, esse cara foi trancado num quarto de hotel. É que eu não sei se vocês têm. É, é, a galera do chat, a galera da audiência, se tem idade, se vocês viram esqueceram de mim. Trancaram o, o moleque ficou lá no hotel, ele pedia sorvete, lanche, ficava vendo filme aqui naquela. Fizeram isso com o, o, o Coronel Nunes, trancaram ele no quarto até hotel e falaram pra ele, ó. Oh, Pede sorvete, pede, mas fica quieto aí dentro. Mas Trancaram eu concordo, ele, só para deixar, deixar claro, eu assim, André. Eu, eu concordo com você, e aí é a bola do que eu comecei a falar no início, de por isso que a gente não pode achar que política e futebol não se misturam. Aí entra a parte política. Quando o, o Certezas lembra que é é, é um coronel. Eu lembro quando eu trabalhava no jornal O Povo lá em Fortaleza, a gente fez uma matéria uma época pegando as federações do Brasil inteiro, tipo mais da metade ela era composta ou por um coronel ou por algum militar porque isso tem a ver a formação dessa estrutura política tem tudo a ver com esse período com certeza está falando você tá e aí é um indivíduo, o, o formiga o, o estatuto da CBS chegar... hoje colocaria qualquer um que é mais velho sendo militar ou não é perfeito não o militar é só um asterisco o fato de ser o coronel Nunes aí a instituição da Oazar dele ser o, o cara mais velho e o primeiro na linha sucessória e, e a instituição pode, acho que deveria mudar isso, mas aí entra mas, então, o, o, enra o enraizamento político 18. de estudo vai fazer o que? Vai mandar o cara embora? Vai fazer o que? Vai ele da linha? Mas ele tá no outra federação Se o Rogério Caboclo, no dia que ele, dia que ele, dia que ele assumiu a CBF você acreditou no copo cheio? Meio Não. cheio? Não, não, então, mas muita gente acreditou. Muita gente falou que ele está trazendo modernidade. para é, Não antigo. é uma comebol. É a mesma então, coisa. Isso. É a Todo... mesma coisa. Como é que você moderniza futebol sem começar mudando o estatuto? Sem você começar mudando essa história de que o mais velho assume. Gente, eu fui ver hoje a lista do, dos, dos vice-presidentes. São os mesmos de 2018, os mesmos de 2014, os mesmos de... Não mudou nada, Formiga. É, não mudou e a... o nome de uma pessoa lá. Eu isso eu eu vou... pessoas mais novas que trabalham na CBF, como você conhece. Como... Eu admiro vários deles. Mas desculpa, é um lugar que está fadado ao fracasso se não tiver uma reorganização total total, ah, porque vai o coronel eu concordo um com você, cara. mas assim, é porque, é porque o, outro, o caminho um... que a gente foi, foi um, o caminho que eu tava falando era outro, eu não tiro nada do que vocês colocaram aí, nada, em termos de fadada, fracasso ou sucesso depende do ponto de vista também, né, porque se você for olhar em termos de, de finanças, eles vão apresentar para você e falar que tá é, aqui, o mas isso vai, pra gente vai acabar, eu, eu concordo, eu concordo só que, assim, hoje é uma instituição melhor do que já foi, do que ela entrega. tá? Eu falo de organização de calendário, de várias paradas. Ainda é uma porcaria, mas é melhor do que um dia já foi, porque a gente corre o risco eu de tenho... olhar para ah, essa crise sei. e achar que bom era. Não, eu não tenho nenhuma dúvida. Du... André, pelo amor de Deus, o campeonato começava no ano, terminava no outro, e todo ah, ano era fórmula diferente, quando, era mas... virada de mesa. Não, mas porra. Você está tá comparando com quando? Eu tô, eu tô comparando com qualquer período que você olhar fora ah, da era moderna de agora. Dois mil e... Quando foi preso o Munique? Quando foi preso o Marinho? Ca... Foi... 14, 2015, 15, que a gente estava na final da Champions. Não foi? Isso. 2015. 2015, isso, exatamente. A gente tá. faz, a final da lá na... isso, é. faz a final da Europa League lá na Polônia. Tá. Nesse meio tempo tem a, a, o estouro lá do escândalo. Beleza. E aí, 2015. Dois mil... Tá, 2015. De 2015 para cá. Veio o Marco Polo escândalo lá de apartamento, de negócio, de pô, cara banido do futebol. Aí vem, o que que mudou de fato no futebol brasileiro? Não, mas eu não tô falando desse período aí não, falo ah, de um período não, que há mas, muito tá tempo, eu tô falando de uma comparar... mudança que vem muito atrás, é isso. Não, se você for comparar com os anos 80, com os anos, beleza. Mas gente, de 2015 para não, não mudou nada. Não, e assim, mas O que muda, André? O que muda é uma projeção de transparência que eles querem fazer é, as pessoas interpretarem, que, na verdade, a gente está vendo que só funciona como sempre funciona: com a pressão da opinião pública, através das matérias, dos estudos de imprensa. reportagem, com o trabalho da imprensa, que reflete. Nos patrocinadores, que aí vem o dinheiro, que aí pressiona. Aí você tem essa união é da geral, pressão do público Mas disso. isso é no é. geral, isso é num geral, e não é só na CBF, não. É Sim. em governo, é em empresa Befeitos. americana, é em empresa é que, que a gente considera. Isso. O, o, por isso, e aí, olhando de novo o copo meio cheio para o que fizeram Gabi e o, e o, o Martim. Cara, o trabalho do jornalismo aí é fundamental, porque essas paradas só se resolvem quando é jogada e esplanada. É por isso mas que a, a gente sim. faz o que a gente faz. É. Qual, é, qual é os escândalos que teve que tiveram aí? Tu acha que o Watergate rolou renúncia? Por quê? Não, tu acha que o Nixon teria é, ter renunciado não, não. se não tivesse esplanado? Não teria renunciado. Não, peraí. Então, eu misturei as bolas? Porque o trabalho da imprensa, sim. Eu tô achando que você tá falando da CBF. Quando você fala do copo cheio e tal, não. O, o, o fato de ter aparecido e tal, isso é maravilhoso, lógico. Não, porque, assim, eu tava foi que você estava um... falando que não. a CBF. Você a tava vendo foi... a CBF. por a ela gente... agora. Pera, pera só um pouquinho, Formiga. Você falou que a CBF, por agora, ela tem um. Não, mas um... deixa eu dizer o que eu disse. O que, o que eu disse? Eu também disse isso. Eu acho que a CBF ter afastado o seu presidente, mesmo com a bunda na parede, é uma atitude como a gente viu em outras esferas, em outras empresas, em outras situações. Porque, assim, se não afasta, a gente ia estar esculhambando. Eu acho que houve o um mínimo, que é afastar. Podia ter sido feito antes, é óbvio, e deveria ter sido feito antes. É isso, Mas, assim é, é. como já aconteceu em várias outras denúncias, as empresas ou os governos ou os, as instituições só tomam atitude. Quando não tem mais jeito. Mas pelo menos tomaram. Eu não sei se a CBF do Ricardo Teixeira teria tomado essa atitude, entendeu? E aí entra o que você falou de liderança e poder. Eu não sei se um cara como o Ricardo Teixeira teria sido afastado. Esse é o meu ponto. Não sei se Entendi. agora a ah, mais... é, Deixa, Deixa eu ler algumas é que mensagens que aqui rapidinho, que afastado porque não tinha mais jeito. É, também acho. E acho que. Não, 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 não. Por que não tinha mais jeito? Porque ele ia cortar a cabeça de quem queria, de quem estava de repente pensando em afastá-lo. E ele falou, os caras falaram: vão cortar a minha cabeça, vai cortar a cabeça de todo mundo, porque não, o cara ia fazer. E eu não consigo ele ver fazer. essa situação o copo cheio. É. Não deixa, deixa eu ler aqui algumas mensagens da galera. Claro que a Monique vai ampliar também as informações. O pessoal tá mandando mensagem via superchat. Eu quero lembrar que com 10 mil likes a gente vai desbloquear um conteúdo lá no final do programa sobre é, o campeonato brasileiro. Vamos fazer um saio do muro especial com as grandes forças aqui do campeonato. É, Tiago Medina, essa eu já trouxe, né? O Paulo César Bastos. O movimento de retirada do caboclo foi uma operação valquíria que deu certo. Tiraram o líder, mas vão continuar com as mesmas ideias. É isso, né? Você perde. A cabeça da cobra está morta, mas você tem várias cobrinhas ali que, de repente, vão e assumem e mantêm a mesma forma de, de poder. Le, le, legal a lembrança histórica aqui também do, do Paulo César Bastos. Rodrigo Miranda. Tentando se a FIFA pode penalizar o Brasil. Se houver uma interferência explícita do governo brasileiro em qualquer atitude dentro da CBF, pode sim. Porque não é permitido pelo Estatuto da pode, FIFA mas, lá. Ele, ele, pode, mas eles mas, são. Eles é, não porque para provar pode, isso é, é Para é, comprovar não é, uma... é muito, difícil, não é? muito é, difícil. É que a gente sabe, né, o que, se, se acontecesse o que estava fadado acontecer. Exatamente. Ia ser muito fácil, é, você fica pô, muito olha. claro, mas. É. Mas não tem Deixa, prova. Eu, é, deixa eu ler mais duas aqui, certeza eu te escuto. Depois a gente volta lá na Monique para a gente continuar também. Esse aí são imagens ao vivo, é? Imagens ao vivo do treino da Seleção Brasileira, tá, gente? Nesse momento, imagens ao vivo do treino da Seleção Brasileira. É, último treinamento, né, Monique? Só para a gente aqui antes do jogo de amanhã contra o Paraguai. O Monique já confirmou que sim. Então, vou, vou seguir aqui no super chat da galera e pedindo para vocês deixarem o like, se inscreverem também. Quero reforçar. Que com 10 mil likes a gente faz uma estafeta e que a gente tem aqui nossas metas também de inscritos aqui no canal. Peço para que vocês contribuam, por favor. Moeda, o Rafael Top mandou aqui o superchat, mas muito obrigado. Moedas da Prata. Marcos, é, aqui, cara, sou muito fã de vocês. Manda um alô para mim, sou de Lima, Campos Maranhão. Eu não sei, não sei quem é o Marcos. Marcos, eu não sei quem é. Se é ele, se. O Mar... Ah, não, Marcos aqui! Marcos aqui! Para... Valeu, Marcos! Agora eu entendi. Marcos aqui! Parece eu mandando um WhatsApp para alguém que eu não conheço e assim: Luiz Felipe Feitos aqui. É, e aí o ele e mandado 500 mil, mil out. Obrigado, Marcos. Moedas da Prata mandando pra gente. Certeza, eu quero te escutar dentro desse tema todo para a gente também poder entender é, o que vai acontecer hoje, né? O que, que essa saída do poder por pelo menos 30 dias pode mudar nas decisões que estavam. A... Que estavam prestes a ser tomadas. Eventual saída do Tite, é, Copa América, sim ou não. E eu quero a galera mandando aí no Superchat. Você é a favor? É contra? Quer a Copa América? Não quer a Copa América? Reflete na seleção? Não reflete na seleção? São temas que eu gostaria que vocês mandassem para a gente também aqui via a chat Vamos lá, certezas? Cara, então, eu acho que... É, sobre o que o Formiga falou, eu acho que dá a falsa impressão de uma melhora, mas eu acho que é só uma... É a mesmice, só que melhor articulada, sabe? Eu tenho a impressão que... Continua a mesma coisa, mas continua a mesma coisa. Obviamente, se a gente pegar um recorte dos anos 80 para cá, obviamente melhorou assim como melhorou o futebol de forma geral. Tudo mais organizado, tudo mais profissional. Mas acho que é uma mesmice melhor articulada, tanto é que vai entrar agora um cara... Ah, mas foi azar de pegar um cara que tem um, um, uma, um trabalho que beneficiava a ditadura. Mas não é azar, né? Não é. Quando, quando o cara tá lá ainda... Sem impunidade nenhuma... Primeiro que é um reflexo... É difícil a gente falar isso e o pessoal falar... Ah, mas para de falar de política... Mas é muito tá muito ligado e é intrínseco ao futebol... É, o cara ter, o cara ser prefeito bionico, Para quem não sabe, prefeito biônico... Era quando o cara era colocado lá no poder... De alguma cidade do interior... Para facilitar o trabalho da ditadura... Para facilitar o poder da ditadura... É, é penalizando algumas coisas... Facilitando outras tudo em favor da ditadura. Esse o, o foi Coronel Nunes Não pequena do interior não. Não é, porque ele ele, ele no caso, quando era, era prefeito era uma coisa mais pequenos poderes, né? Uhum. Enfim. E aí ele era o prefeito miônico e é, ele é um homem forte da CBF hoje em dia. E assim, eu também não, não creio assim como o André, eu não creio que vai melhorar. Eu acho que se não tiver uma reformulação geral, vai, a gente vai ter essa pequena sensação de melhora de pouco em pouco, mas no, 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 no grande cenário, vai ser igual, cara, vai ser igual. É, no fim das contas, vai ter um cara que contribuiu com a ditadura no, na, no poder da maior quantidade de futebol do Brasil, assim. É, é uma coisa que não vai mudar. Agora, já tão, é já 40, é que eu não já consegui eu... ver essa pequena me melhora. Vocês Ele estão já... conseguindo ver uma pequena melhora? Eu, pô, então eu, tô, eu é, realmente mas assim, tô Eu acho que uma pequena melhora... Eu, eu não adoro. consegui ver pequena melhora no que aconteceu nos últimas, nas últimas todas horas da CBF. Ah, o afastamento dele... O afastamento não, dele não, não. Foi que não tinha mais para onde correr. Eu, eu acho que assim, do ponto mesmo. de vista político, André, eu acho que não houve é. realmente evolução. Do ponto de vista organiz, organiz, organizacional do futebol brasileiro, do que a gente está vendo, eu acho que a gente vem dando micropassos à frente. Mas bem entendeu? Rico. Bem micro. Mas, mas eu acho que esse, esse micro... episódio, nesse. Gente, das últimas horas... O Brasil ter se colocado à disposição para receber a Copa América politicamente, se envolver com, o, o, sabe, num momento desse, dita, de não teve nada de positivo dos últimos dias para cá. É, então, não teve eu... nada, nada. André, eu acho que é isso. Eu assim, eu acho que esses micropassos é como é o eu, eu, eu Esse acho Esse não foi assim, um deles. Não. Então, eu, esses micropassos que a gente está vendo, eu acho que é é uma melhor articulação do que está por trás. Para dar sensação de micropasso, é entendeu? Isso, é isso, Entendeu? Mas é é, é para é, ficar. É, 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 quanto mais os caras ficam na entranha, fica ali por trás, fica colocando. Mas estavam por trás, gente. É, então, mas, eu... mas eles conseguem dar a sensação de micropasso para se articular melhor e continuar é lá dentro. Então, e aí, você, você, você quer. Não, é, e sobre, e sobre um negócio que, que até o André falou, que o caboclo tem que ser internado, que ele é um cara doente. É, tem uma, uma vertente que eu leio que até a minha mulher com, me ensina muito sobre, sobre o feminismo né cara que a gente falar que esses caras são doentes que são é, que tem problema mental isso tira uma responsabilidade deles porque falar ah, mas ele não tem culpa ele é doente ele, ele não, não não ele não ele só é doente tem que entrar internado sendo que na verdade muitas vezes não é muitas vezes um cara é um canalha o cara é um nojento... o cara é um tarado conscientemente disso Faz o que ele faz. Então, deixa eu e só. E aí, quando a gente, como quando a gente eu... coloca ele como doente, como. Não, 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 mas deixa eu só. Como fui eu que eu utilizei o termo doente, é que eu considero isso uma doença. Eu, eu concordo com você. O cara, mas muitas, muitas vezes tem, não é. O vagabundo que se aproveita de repente de uma situação dessa, irmão, vamos falar, para fazer a. Eu, eu acho que isso é uma doença também. Mas então, muitas vezes não é. Muitas vezes ele tem noção do que ele está fazendo. É, mas ele. Em qualquer caso, ele precisa de uma clínica psiquiátrica depois da cadeia. É, é e isso assim, eu acho até que é, pra, é, é E aí eu vou trazer aqui algumas. Algumas. A galera mandando super superchat. Eu quero só ressaltar, né? A gente tá vendo aqui as imagens ao vivo do treino da seleção brasileira, agradecendo a galera da CBF TV também, caminhando aí, ó. É, caminhando para a gente aí o treino da seleção brasileira, mas isso é uma, o, uma, uma outra situação. É, eu quero ler aqui a, a galera mandando superchat, mandando mensagens, é, repetindo para vocês que 10 mil likes é a nossa meta para a gente poder desbloquear o conteúdo ao final do programa. O Biel Oliveira manda: essa situação marca mais um vexame para a CBF ou começa uma reviravolta em toda a toda estrutura que pode significar algo melhor para o futuro da própria? Biel, eu, eu, eu não acredito nessa segunda hipótese que você levantou. Para mim é mais a primeira que marca mais um vexame, isso é uma coisa mais óbvia. E vou mais. Eu, a gente tem que olhar para os exemplos pensando em futebol e futebol de qualidade do que a gente vê fora o que a gente vê na, na Espanha eu falo aqui para vocês quem é o, o nome do presidente da Liga Espanhola que é o Javier Tebas eu não te falo quem é o presidente da Real Federação Espanhola que eu nem lembro quem é não faço a mínima ideia do nome você vai falar lá na, no campeonato inglês que tem a Premier League que é a liga dos clubes você não vai... A EFE está restrita a cuidar da seleção inglesa. Tem um, um poder muito pequeno. E da Copa da Inglaterra lá, que é a competição antiga. Você vai para a Alemanha, você não sabe nem quem é o presidente da DFB. Você vai falar da Bundesliga. Então, assim, eu acho que a gente tem que caminhar para um cenário em que a CBF tenha cada vez menos relevância, menos poder... No, nos acontecimentos do futebol e do calendário do futebol brasileiro, e que fique mais cuidando só da seleção. Eu estou falando isso numa hipótese mais distante em que a gente tenha um, um, uma separação para qualificar o produto futebol brasileiro e também própria seleção. Só que, Luizinho, acho, acho importante, a gente já falou muito nisso ao longo dos tempos, mas é importante é, a gente sempre deixar claro que a seleção continuaria sendo uma responsabilidade da CBF. Nada Sim. do que aconteceu nas últimas horas e dias seria diferente. É. Porque a, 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 foi algo envolvendo a seleção algo político de receber uma competição internacional é, e de comportamento de uma figura lá. Não te, na, na, e, esse. Esse momento, essa situação ainda seria de responsabilidade da CBF Sim, é? exatamente. Mas é, é, Eu tipo, é o que falou o Ian Nicolas por aqui. Causa disso, né? É, é o que falou o Ian Nicolas aqui até no chat, agradeço a ele, que e... é, assim, é a descentralização do poder, né? No sentido de você ter uma. Ah, a Munique, quando a Monique chama, é porque assim, se você descentraliza o poder, o cara passa. A posição de presidente da ter tem um peso menor. Que Bom, que porque se se chamou nesse tom, eu conheço. Vem, bomba! É, tem duas notícias de agora, mas a primeira eu ia chamar a atenção ali pro treino, porque o Tite está distribuindo coletes, né? E a gente. Provavelmente essas imagens vão cair muito em breve, porque vai começar... É, a parte tática, né? Mas eu consigo ver que o Gabigol ainda tá ali de colete. O Paquetá tá de colete, o Everton Ribeiro aparece de colete, Casimiro, Marquinhos, Militão. Então, Acho que é o, o Alexandro Ever... ali? É, é. o Alexandro? Vocês ali conseguem ao lado do me ajudar? Estou tentando ver aqui. Eu estou pelo... tentando, Monique, assim, eu estou tentando ver aqui também. O nosso retorno é, até... é bom, mas eu não, não consigo ter a, a certeza que é o Alexandro ali. Mas uma... esses que você citou, todos eles eu estou vendo também, Monique. Pois é, o único detalhe é que o Neymar tá sem colete, né? Então, pô, cai por terra. Então, colete não serve para nada. Se Neymar tá sem colete, colete não define nada. E o Vinícius Júnior tá de colete, eu acho aqui de costas pra gente. E eles já tiram a imagem ali agora e vão pros goleiros. A gente vai ter que observar melhor para a gente ver se isso vai ter alguma relação com o time titular mesmo da seleção brasileira. Mas a outra questão, o Luiz é que Começaram a surgir agora algumas informações sobre participação na Copa América ou não, e aí eu fui tentar aqui confirmar é, com algumas pessoas, tentar entender o que está acontecendo, e me parece que essas informações que vêm de agora, que alguns colegas já publicaram também, é que os jogadores vão jogar a Copa América. É, a situação é a seguinte: amanhã. Pós-jogo contra o Paraguai, vai acontecer um manifesto. Vai acontecer é, esse posicionamento dos jogadores. Esse texto ainda está sendo fechado exatamente o que vai ser falado. É, que tipo de crítica eles vão fazer, que tipo de manifestação eles vão fazer, mas a informação que vem de agora é que o movimento para não jogar a Copa América perdeu força e já tinha perdido força nos últimos dias depois das conversas entre capitães e atletas de outras seleções nem todo mundo poderia aderir colocaram na mesa questão de patrocinador, questão financeira e de compromissos que cada seleção tinha com determinadas situações e esse movimento já tinha perdido um pouco de força, e com o que acontece nas últimas horas é, dentro da seleção, a tendência agora caminha para isso, para que os jogadores disputem a Copa América. Eles vão falar tudo que chateou, o que, que deixou a seleção tão indignada nos últimos dias, mas o movimento nesse momento é para que o Brasil dispute a Copa América. A lista deve ser muito parecida com essa que a gente está vendo aí nas imagens. O Tite vai convocar na quarta-feira, no dia seguinte. Se eu não me engano, ele pode incluir mais três jogadores. Então, deve mudar muito pouco do que está aí. É... Talvez saia um zagueiro, porque o Thiago Silva vai se recuperar. O Rodrigo deve sair. Mas, enfim, é... a lista vai ser divulgada na quarta-feira, bem próximo. Então, no momento, tudo caminha para que o Brasil dispute a Copa América. Então, só para trazer essa notícia de agora que eu acho que isso muda todo o panorama aí do que a gente está falando, né? Eu falei ontem no último lance, e vou repetir aqui, a partir do momento que a Argentina lá, a AFA, fez uma publicação ontem cedo. os jogadores não estava não assinado pelos jogadores, estava só pela federação, mas dizendo que a Argentina confirma a participação na Copa América, o Castelo Ruiu. Porque como é que Sim. você. Porque assim, se você. Ah, a gente estava especulando ainda aqui. Que seria, como a Monique falou, assim, um, uma ação conjunta de capitães das seleções e que certamente envolveria o Messi, envolveria ali o Neymar, envolveria, o, no caso o Casimiro, o capitão da seleção, mas com né, desse diálogo que a gente sabe de muita entrada com jogadores uruguais, com os chilenos e tudo mais. E no final das contas, André, por isso que eu eu acho que vai ser ótimo os jogadores se posicionarem na terça, mas por isso que eu, é, particularmente. Se né? Tomara. Eu, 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 particularmente, já olhava com muita desconfiança da força de que esse movimento teria e com a, eu entendo a importância da Copa do Mundo, o Casimiro foi categórico, pois só que a gente é a Copa do Mundo, cara. Só que é muito importante para a gente depois da Copa do Mundo nós vamos falar. Mas o um momento pedia urgência. O um momento pedia urgência dos jogadores, da CBF, que não teve ninguém foi lá falar. Da CBF que não teve ninguém foi lá falar. Então é o seguinte, agora o um manifesto que eles vão divulgar amanhã tem muito menos peso, tem muito menos relevância. Mesmo que seja com palavras duríssimas. Mesmo que tenhamos ali palavras de ordem, palavras fortes, não. O peso. A verdade é o seguinte, vai jogar? Então, é, como o Casimiro usou a expressão, todo mundo sabe o que a gente pensa, né? Aí a mesma coisa agora fica, todo mundo sabe o que eles pensam, porque está aqui a informação, a gente está tratando a mesma coisa. A informação antes a gente supõe, a gente supunha o que eles pensavam, e agora é a mesma coisa. Então, André. É, não, é não é só, isso é mais uma das coisas que parece que é, é essa articulação que deixa com essa sensação de que, ah não, teve ali um, um avanço, mas no final das contas, a gente já sabe o que vai acontecer, entendeu? É... Pô, quando o o Papo na eu... semana passada, é. que eles iam se posicionar tal, eu, eu imediatamente questionei por que esperar até terça-feira. No momento que esperaram até terça-feira, se abriu a possibilidade de. De... de não acontecer nada. Lembra se... dela que a gente falou é, aqui, né? A gente é, falou que você Se era para não jogar, tinha que ter se posicionado lá atrás. É. Então, assim, é, e o que, eu, o, que eu, o que eu não necessariamente ache algo não inteligente, tá? É. Porque você ia comprar uma briga muito intensa, ia gerar uma crise absurda. Então, talvez eu, eu sou um cara um pouco mais radical. Né? Eu não gosto muito de ficar conversando se não tem conversa. Conversar com gente que sabe conversar é legal. Com gente que não tem conversa, não, eu sou favorável a tomar. Mas talvez eles tenham sido mais inteligentes do que eu seria é, e não geraram uma crise muito maior. O presidente da CBF saiu. Então, uma das, eu acho que era uma das reivindicações, ela foi atendida porque esse cara não tinha a menor condição nem a menor liderança nem a menor postura para liderar ninguém, né? E agora. A chance da Copa América não ser realizada, na minha cabeça, ela era menos que zero. Mas, André, se eles não... Assim, se eles, jogadores, se queriam mas... que... Se eles não queriam jogar a Copa América. Se eles queriam que a Copa América fosse cancelada. Eu e aí acho eu vou... Que... E eu... Não ia acontecer. Tá. Não, mas eu tô falando do interesse deles. Porque o que sim, o Casimiro sim. falou... O que o Casimiro falou, e ele foi aplaudido, foi que tava muito claro. E o muito claro para ele, que não tava claro pra gente... Porque, na verdade, nunca esteve claro... Pelo menos aí ele deixou aberto a interpretação era que os jogadores vão se posicionar contra a realização da Copa América aqui no Brasil. Ou, ou alguém teve uma interpretação diferente dessa minha? E não. Ele, eu acredito que eles ainda vão se posicionar em relação a isso, contra a Copa América no tá. Brasil. Mas, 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 agora, é, é, mas, mas, mas então, não, mas tudo bem. Mas, pera aí, mas mas aí eu vou chegar no meu ponto. Vou chegar no meu ponto. Se eles não querem e não e, não queriam e continuam não querendo jogar a Copa América no Brasil o melhor jeito de conseguir que ela não fosse disputada, eu vou usar era num, num, numa exposição gigantesca, num banho de sangue, não era, não era na, na, na nesse ah vamos esperar porque aí você dá tempo das pessoas se articularem, das é. coisas se desenvolverem. Então assim, se eles realmente assim, não eu, queriam, você não acha que os jogadores eu... já se posicionaram não? Eu acho que não. Não, não, não se não. posicionaram, formiga. Não, não, não se posicionaram. Então, você acha que a entrevista do Casemiro na, no jogo não foi um posicionamento? Não foi um posicionamento? Não. Não, não, foi, foi, foi não, muito... não, foi um posicionamento, foi, mas não foi um posicionamento claro como ele deixou é, como ele quis é. fazer mas, parecer. Mas não está claro para vocês que os jogadores não, não queriam jogar, porque para mim também tá claro. eu estou supondo que sim. Mas o meu ponto é se eles não queriam jogar, a melhor maneira de não jogar seria é se mais. posicionando imediatamente. É. E, então, é, talvez não. Talvez fosse assim, realmente, não queremos jogar, mas houve outros fatores que eles colocaram à frente desse tipo a Copa América, a mas Copa, eu Copa acho do Mundo muito a ver se esse, esse então, não quero assim. jogar, me ah. parece esse não quero jogar muito com o Messi eu quero sair. Talvez seja algo muito mais em relação ao Bartomeu e em relação ao agora o Caboclo, a instituição do que necessariamente a Copa América, porque assim, mas, os jogadores, mas, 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 não, mas, não, mas, mas formiga, peraí, peraí, peraí que eu não entendi. Não, ah, é, ah, ah, um... mas eu... É porque você eu não determinar? jogo. Desculpa, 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 desculpa te interromper. Eu vou dar a chance de você falar, mas assim, o não querer jogar não deveria ter nada a ver com o caboclo. Nada é, a ver com o caboclo. Que, eu acho que porque eu foi anterior. Saber. Não, não, porque foi anterior ao escândalo do Caboclo. O não querer não, jogar não, deveria sim. ser pela realização da Copa América no país que não, não controla a pandemia. Não, mas tem relação também com a tem relação com a relação desgastada, porque assim, houve muita revolta com o fato do Caboclo ter ido à Granja Comari no domingo, não ter falado absolutamente nada com ninguém que o Brasil estava considerando sediar a Copa América e pegar para si essa responsabilidade no meio de uma situação completamente bizonha. E aí na segunda-feira de manhã pela imprensa todo mundo ficou Exato. sabendo. Então Esse já é era ponto. uma via que não era uma via de dupla, Já não existia comunicação, já existia uma relação desgastada. Já tinha o áudio vazado da demissão do Kleber Xavier. Que já isso já tinha um ambiente péssimo. Então também. Eu acho que a gente está misturando aqui, relação... Monique, Uma coisa é a parada do, do assédio, a outra coisa é o, são os jogadores. Eu acho e, que as coisas não se misturam. O o tem assédio nada a ver uma coisa com a outra. É, o a coisa acabou. Também acho. A... Não, mas Pior. A gente acabou de dizer isso e falou que não que não tinha a ver, porque o áudio só vazou não. depois, mas você Não tá tem a ver com assédio. Coisa... Meu é, o meu o não. não querer jogar a Copa América não tem, tem nada a ver com assédio. Mas tem a ver não. com o caboclo. Não tem a ver com assédio, mas tem a ver com o caboclo. É, é isso Ó, deixa, então, deixa eu só concluir lá, lá, processo, assim, aqui, rapidinho. Porque a gente tá achando, e, e como a gente tem um posicionamento, a gente traz como se os jogadores estiverem, estivessem contra a Copa América por conta da pandemia, porque eles são contra o futebol, contra aquilo, contra aquilo. Para mim, isso claramente não é o ponto. O ponto é: os jogadores não queriam a Copa América no Brasil. E o fato de não terem sido nem consultados e a coisa foi entubada, goela abaixo, expôs os jogadores no meio de uma guerra política que eles não gostariam de fazer parte. Por que eles não queriam trazer... o Brasil, o oh, Formiga, é isso que não ficou claro. Por que eles não queriam esse, esse holofote para eles aqui. O Brasil, que é o país deles. Está sofrendo uma crise sanitária histórica e eles sabiam que entrariam no meio de uma trocação de farpa de quem quer e quem não quer a competição. Será que acontece na Argentina, isso pra mim na Isso Col... não ficou claro. Pra mim é uma interpretação ficou. Sua. Então, mas é uma interpretação sua. Eles, eles, vão, ter... eles vão ter que explicar, mas não... é. a linha é essa aí. Mas isso é, é muito claro. Os jogadores, porque, se eles se eles acham que não, não queriam esse holofote para o Brasil e tal, por que nunca nenhum deles se posicionou antes? Porque, porque, não, porque não vinha para cá, não vinha para esse é o ponto. Eles Mas tem foram votados um no Brasil. Eu estou falando do, do, da Copa América. Enquanto seleção brasileira, o canhão foi virado para eles. Sem que eles tivessem nem a opção de debater. Falou, ó, vai ser no Brasil. E aí começou, não pode ser no Brasil porque não faz sentido, não tem condições, não tem isso. Eles iam jogar na, na Colômbia ou na Argentina e nunca falaram sobre. Nenhum desses aí, nunca se colocou com relação à pandemia ou não. Isso nunca foi uma pauta para a seleção. A pauta é, em termos de imagem, que eles se tornaram alvo de algo que eles não queriam se tornar. E fala se é para jogar nesse é caos, eu prefiro não jogar. A minha interpretação, para mim, ela é muito clara. Mas, formiga, peraí, peraí. A coisa mas, começou mas, por aí. Pode ser que no manifesto eles também falem sobre a questão da Covid-19, a situação do Brasil e etc e tal. Eu acho até que eles vão falar. Mas a linha é exatamente essa mas, mas, aí. A coisa começou aí. Eu só acho ah, que ele não deixou... Tá? Mas, é, mas peraí, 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 peraí. Porque sim, aí eu acho que é, não ficou claro porque a minha interpretação também foi diferente. A interpretação que eu fiz é que eles não queriam jogar a Copa América no Brasil não somente por uma questão política, porque me desculpa, os caras não têm que ser consultados. Os jogadores não têm que ser consultados se o Brasil tem que receber a Copa América ou não. É a minha opinião. Os caras tem que jogar. Ele não tem que saber se eles vão ser consultados ou não. Ele não tem que ser consultado. Pô, eles estão pleiteando é, isso na minha cabeça não entra. Mas não é só isso, Luiz, é toda a relação, porque é uma decisão tomada, que é uma decisão que todo mundo sabia agora que seria uma coisa grotesca trazer a Copa América para o Brasil, pois. sem ninguém da CBF colocar a cara para falar nada, sem o presidente Aí, tudo bem. falar nada. Os caras e foram eles expostos, coletiva, sem escolha. Esse é, assunto, é é, esse é o ponto. É isso. Eles foram a... expostos sem ter é. nenhuma comunicação de que eles não, nem se prepararam para a exposição de não uma foram hora para outra. Antes da imprensa de que o Brasil pegou a Copa porque, América e agora vai lá vamos recapitular entendeu? Vamos recapitular e fazer uma cronologia. Até vir para o Brasil não tinha polêmica em relação à Copa América. Tinha na Colômbia porque a população não queria mais e, e, e eles entenderam que ah, não tem condições. Está um caos social aqui foi para a Argentina e até então estava tudo OK, jogo de eliminatório OK, o, o, o sistema já tinha aceitado que o futebol estava de volta por uma questão de necessidade com protocolos, incluindo a Copa América e outras competições. Quando veio para o Brasil e sem aviso prévio nenhum para os jogadores, eles se viram no meio de uma briga e de uma guerra que eles não tinham poder mais de escolha, porque eles já estavam no meio dela. Então então, então eu vou ler aqui, eu, eu, ó, galera, quem manda superchat aqui, fica em destaque um período, mesmo que o destaque saia, eu vou ler aqui, porque a galera separa. Deixa eu ler aqui alguns, André, eu, só para depois eu, eu, eu não eu me vejo. perder. Nossa, a única coisa que eu discordo disso tudo é que isso tenha ficado claro. É lógico que não ficou claro, é lógico que não ficou claro, porque eu vou falar mais, Monique. Não ficou claro, eu, não, não, não ficou, mais, ficou claro. Acho que o é. caminho foi esse mesmo, acho que foi por aí, eles estão um pouco se lixando com a situação do ó. Covid aqui, porque é nunca isso. Ele se posicionou, tudo isso... Só não ficou claro. O que eu falei que ficou claro foi que eles não queriam jogar o que eles estavam desconfortáveis. A entrevista do Casemiro, para mim, Isso ela sim. é muito clara. Agora, não, o que é o motivo, e a gente está é. discutindo aqui pelo que cada um tem de, de apuração, é, então, de informação e claro. daquilo. O que não, ficou claro e para mim é histórico já é. Eu não lembro de uma outra vez de jogadores da seleção brasileira da minha geração de jogadores da seleção brasileira desconfortáveis a ponto de ter a possibilidade ah, de não jogar em uma competição. E a eu outra coisa, não lembro. Sim. Eu não lembro. Se era para deixar claro que eles não queriam jogar, eles deveriam ter falado antes. É isso aí. É isso que eu tô querendo dizer. É isso. É isso. É isso. Eu, eu tô Por isso que não fica quase clara a mensagem. Que você tá falando, exatamente. Eu tô concordando com quase tudo. Por que da demora de anunciar não queremos jogar a Copa América? Não tá nada claro. E tem tá um outro certo, aspecto, André. Certo. Nesse momento, a, a interpretação que eu tô fazendo, tô tentando aqui, eu vou, eu vou ler. Eu, deixa eu ler as mensagens, depois eu dou minha opinião, porque quando eu der vai dar polêmica. Então, deixa eu ler aqui as mensagens. É, o Helder El Alves de Almeida. O Neymar também foi acusado por assédio, também deveria ser afastado para apuração dos fatos. Quando houve aquele caso lá atrás é, com o Neymar, ele foi afastado. Ele foi, assim, ou liberado, ou afastado, enfim, ele foi tirado da seleção para que ele pudesse cuidar do caso. Agora, é, é uma situação. Que também tem que ser apurada, e muito bem apurada lá no envolvimento dele com a Nike, com o, a questão do assédio, ou do suposto assédio, vou colocar assim, mas que ele já está correndo com a defesa dele por lá, e é uma. Eu, eu acho que podem ser casos iguais, a gente precisa de mais dados, mas está correndo em paralelo também. É, Edvan, e aí o, o Formiga já explicou, ele mandou esse super chat mais cedo, o Formiga já explicou, mas eu vou ler também aqui, agradecendo ao Edvan. Fala assim: eu não sei qual é a necessidade de ficar vendo pontos positivos no trabalho de um assediador desgraçado, não entendi a do Formiga. É, quero ver a Monique. Não foi, é, é, o Formiga já explicou. Por que eu não estou personalizar. A Exatamente. CBF não é o caboclo, a CBF é um é. sistema. A C... Por isso, inclusive, que muita coisa é difícil de mudar, porque é um sistema político que depende das federações. Então, assim, imagine que a CBF equivaleria a uma presidência da República. Você tem ali um Senado, um Congresso, várias situações que sustentam esse cara ali. Então, assim, não se iluda achando que é. você tem um CEO ou um dono da CBF, porque não tem. Quando eu falo, é uma mudança em curso. Que vende desde a questão de governança, a um marketing voltado para garotos, a uma relação melhor com o YouTube, a questão com o futebol feminino. Eu estou indo muito além de caboclo. Esquece caboclo. Esquece caboclo. Sim. Não, acho que você explicou, é só porque, como a mensagem vem e a gente vai juntando aqui, e às vezes fica um pouco para trás, mas você já tinha explicado também. É, deixa eu ler. Eu vou, eu vou ler a sequência aqui. É Só que o Neymar, naquela época, não foi afastado. Ele entrou em campo, teve lesão e depois a lesão foi desconvocada. Lembra que o meu chefinho. Então, obrigado pela besteira que eu falei da correção também. É, vamos aqui. Eu quero ler mais algumas, para a gente poder quase que zerar. O Edvan, acabei de ler. José Neto, o silêncio dos presidentes dos clubes desanima. É verdade, desanima mesmo. É, Nicolas Gomes. Cuidado ao criticar a ditadura aí, gente. E aí faz uma ofensa aqui a galera do chat. Assim, né? Porque eu não, eu não, eu, eu não gosto de muitas vezes ler a ofensa de quem não pode se responder. Tá? Mas obrigado aqui pelo super chat também. Oliveira Júnior mandou em Libras, hein? Com a crise na CBF, não seria a hora certa dos clubes criarem uma liga? Eu acho que sim, mas eles não estão organizados o suficiente para isso, cara. Não estão organizados o suficiente para isso. Gente, por favor, Lá é... É, nós já tivemos 200 exemplos de momentos bons para se criar uma liga. É. Lá é... Isso é mais um, né? É. Laércio Santos Novaes, né? Tá lembrando. Ah, segundo GEL, os jogadores decidiram disputar a Copa América, lamentável. A insatisfação não era com afronta às vidas. E aí eu vou guardar uma outra sequência para daqui a pouco, meu diretor. Então eu vou aproveitar essa mensagem, porque é exatamente nesse tópico que eu queria tocar. É, eu estou juntando aqui o que falaram Monique: é, certezas, formiga, galera, é, apurações de diversos veículos. Pelo que eu estou entendendo, então e aí eu vou até passar a bola para o Monique a insatisfação era e me parecia aí uma insatisfação até de um ponto pequeno que dentro do, do contexto maior porque se a interpretação ela nos foi permitida né porque a partir do momento que eles não se posicionam nos é permitida a interpretação a leitura que eu tinha feito era que pô no país que hoje vive a crise sanitária que vive não deveria se realizar a Copa América mas aparentemente a insatisfação também é com isso mas Primeiramente, prioritariamente, com ninguém da CBF ter se posicionado publicamente ao receber a Copa América e ter passado essa, essa responsabilidade de falar sobre o caso, no momento que estava, obviamente, em ebulição o tema, para a comissão e jogadores. Se, se esse é a preocupação prioritária, se esse foi o principal ponto de discordância entre comissão, jogadores e cúpula de comando da CBF. Beleza, acho que é super justo. Mas é muito menor, é muito menor do que efetivamente eles não quererem jogar uma Copa América no Brasil devido à crise sanitária. É só esse o meu ponto. E é isso que para mim não ficou claro. É isso que para mim não ficou claro. E eu acho que foi mais ou menos nessa linha do que falou aqui ou esse último comentário que eu li, que foi do Laércio Santos. E aí, Monique, eu devolvo a bola para você, pedindo para a galera continuar deixando like, porque batendo 10 mil a gente tem tema desbloqueável lá no final. Acho que você foi perfeito. Eu acho que. Tem os dois lados, né? A partir do momento que ninguém fala abertamente sobre o tema, isso dá margem para a gente interpretar várias coisas. Foi exatamente o que eu perguntei ao Tite depois do jogo, quando começou a surgir as notícias de que ele poderia sair da seleção. É, eu sei que eles querem falar no momento oportuno, mas a partir do momento em que eles ficam em silêncio, dá margem para várias interpretações, para várias notícias, especulações. Como ele saiu e ele continuou não querendo falar e disse que falaria na hora certa. Então acho que você está correto nesse ponto. Não tem nada que esteja absolutamente claro. A gente vai tentando interpretar de acordo com os sinais que vão vindo para a gente, juntando informações que a gente recebe e tentando ler as reações deles nas entrevistas, as coisas que eles falam nas entrelinhas, mas não tem nada absolutamente claro. Na minha visão, Vai muito em encontro com o que o Formiga falou, porque é, houve um incômodo da seleção ter virado holofote disso tudo, ter ficado no meio de uma situação que é uma situação muito mais política do que de futebol, e, e, e foi isso que aconteceu sem ninguém ter sido absolutamente avisado de nada. Então, acho que, que passa muito por isso, até porque nós temos na seleção jogadores que atuam no futebol brasileiro que disputam todos os tipos de competição aqui dentro do Brasil, no meio da crise sanitária. Eu, eu queria então, a assim, te... ah, Desculpa, Monique. Não é isso. Eu acho que é bem por aí. Eu acho até que eles vão se manifestar também falando da situação que o país está vivendo. Mas eu acho que o incômodo inicial começou por causa dessa relação desgastada. É. Eu, eu vou querer escutar o, o certezas também. O Nico, Aí, mais antes eu vou trazer algumas mensagens aqui. Nicolas James, mandando super chat. Obrigado pela moral. Manifesto que não vai servir para nada. Covarde. Opinião do Nicolas. Isaac Souza. Hoje em dia tá vergonhoso se dizer brasileiro lá fora, hein? E tá mesmo, Isaac. Antigamente, você, pô, você falava que era brasileiro e pô, graças, a gente tem a oportunidade, ainda bem, de pô, poder viajar, de poder encontrar e entrar em contato com outras culturas, os caras sempre abriam um sorriso. Hoje tá difícil mesmo, cara. Thaís e Amaral, obrigado pelo super chat, Dizendo muito adequado o posicionamento dos Certezas. A sede tem que ser tratado como crime. Se for doença, que seja tratado como tal só depois de um laudo. Isso não, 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 Isso aí é, é para mim. Como se eu tivesse falado que não, que não é um crime, gente, pelo amor de Deus. Não, sim. Eu falei que é tudo isso e mais uma doença, o mal-caratismo, o fato de se usar uma possibilidade, é até... uma, uma desculpa de ser doente para fazer essas coisas. Eu acho que isso é uma doença, é a Sim. doença da doença. É só isso. Se... Eu é, acho que é mais é... grave ainda do que só é... sérgio. É que o GC até mandou aqui, ó. Entenda o que o André disse: doente igual mau caráter. Não sei isso. se. Não só isso, isso. também, né? É, é a doença da doença. Ele é mais doente ainda. Oh, oh. É, o, o, o cara que se usa de uma possibilidade de ser doente para fazer algo é doente também. É, é. é, é uma doença maior. E, e mais, hein? Tem mais doença envolvida com ele. O é. Luiz, tem, e André? Tem, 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 tem mais doença envolvida nessa história não só do assédio. Só, não, só só, só para falar, agora há pouco chamaram aí os jogadores de covarde disso e daquilo. Eu queria fazer uma reflexão aqui que eu já falei algumas vezes quando a gente cobra posicionamento de atletas. É, o quanto nós, enquanto sociedade, e aqui no Brasil principalmente, a gente não dá ferramenta nenhuma para que esses moleques lá atrás tenham algum senso crítico para se posicionar. E muitas vezes, quando um ou outro se posiciona, é porrada. Vou dar um exemplo de um lugar que é primeiríssimo mundo. Que discute suas dores muito mais profundamente do que aqui no Brasil. E Fred Caldeira já botou pela segunda vez no Twitter. Agora jogo com o público, porque quando aconteceu a história do, do Black Lives Matter, a história do Jorge Floyd pelo mundo na Premier League, lembremos que não tinha público nos estádios. E agora que os públicos estão voltando, já é a segunda vez que os jogadores da seleção da Inglaterra seguida. se ajoelham. Seguida. A segunda vez seguida de, que os jogadores da Inglaterra se ajoelham. É, para fazer um movimento que deveria ser humano em geral, que todo mundo deveria ser contra o racismo, e ali você tem um movimento que é claro. Os caras foram vaiados por duas vezes. Então, essa galera que cobra o, o posicionamento dos jogadores, às vezes de uma maneira demagoga, porque quando o cara se posiciona e não é pelo que você concorda, é porrada nele. Então E aqui no Brasil isso acontece muito. Então, é óbvio que esses jogadores eles não são estimulados a se, a se posicionarem. E num país como a Inglaterra, que é muito mais avançado na gente em algumas questões, os caras foram vaiados duas vezes. Aí vai ser três, vão ser quatro, vão ser dez. Na décima primeira, os caras não fazem mais. Aí vão ser chamados de covarde porque não se posicionam. É muito fácil a gente cobrar. E eu gostaria de ter mais jogadores se posicionando, mas o Richarlison, por exemplo, é um que bota a cara e apanha pra caramba. O Tite, que nunca nem se posicionou diretamente, porque tem uma foto com o, o ex-presidente Lula, que era o torcedor do Corinthians e tal, tá sendo achincalhado, como se ele tivesse um posicionamento que ele não tem. E aí eu falo, inclusive, de jogadores que já se posicionaram a favor de lado, que eu nem gosto, mas a gente já viu o que aconteceu com jogadores que se colocaram e levaram muita porrada por se posicionarem. Então eu acho que é fácil a gente cobrar, uhum. mas quando esse posicionamento vem é porrada é, neles. Tem vídeo, o vídeo do próprio Formiga que eu, eu uma vez eu falei que os jogadores não, não se posicionam, ficava até triste com isso. E aí tem um vídeo do próprio Formiga que ele não vai pro, promover o próprio canal porque é um, um egocentrismo incrível, mas eu, é muito bom, cara. Porque os jogadores se calam. que é o do canal do Formiga, que são 10 minutos do Formiga falando sobre isso e de fato, cara, abre muitos olhos da gente. Que é. é, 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 é te chamar o um cara de covarde é uma coisa, mas é tão covarde a gente é cobrar um é. posicionamento de alguém que mas não teve é... essas ferramentas que a gente então, teve. Então, mas. Eu mas acho. Assim, não, não, mas eu só queria fazer um ponto aqui. Eu, eu, assim, eu aplaudo a, essa colocação do Formiga, porque isso é muito importante a gente entender o contexto que as pessoas veem e, e, e isso vai moldar as pessoas de uma certa forma. Pô, a gente. Só para pegar um exemplo de como é diferente a formação do atleta aqui em outros países, nos Estados Unidos o cara tem, é o atleta estudante. Então, o atleta ele vai sendo formado com um senso crítico muito mais aguçado, porque ele tem acompanhado a formação é, de atleta dele e também a formação acadêmica. Mas isso também não isenta, e aí, só fazendo um ponto, um contraponto, é, quem tem a oportunidade desde cedo, e aí vários desses jogadores desde cedo, e quando a gente fala de seleção, Vários desses que estão lá foram para a Europa cedos e, e tiveram condições financeiras cedo de também é, agregar em conhecimento ao que podem trazer de opinião, como cidadão, não só como jogador, e, e podem ter optado por fazer ou não fazer. Então, não é não é só o que eles não tiveram enquanto é, formação de criança adolescente, mas também, de repente, do que eles deixaram de adquirir ou de, de inserir no conhecimento deles depois que ele estiver nessa condição eu acho que esse ponto também eu só precisa falar. ser levantado mas eu tô com formiga mas eu acho que eu queria eu queria dar esse outro não outro lado mas eu queria fazer esse ponto aqui também eu só acho que restringir isso ao atleta de futebol é, é equivocado porque é o que acontece com todo mundo sim qualquer um se posiciona qualquer um não é só o um jogador de futebol claro você você que escolhe se posicionar e eu me posiciono muito vai é, é só ver aí só ver as porradas. Só ver. O fato de se posicionar não é só o jogador de futebol que é desestimulado a fazer isso. Agora, se eu não levantar a bandeira de me posicionar, se o formiga não se posicionar, se você não se posicionar, se outros, é obrigado a se posicionar? Não é. Mas você só vai mudar essa cultura se você se posicionar, porque ninguém é estimulado a se posicionar aqui. Basta ver quantas vezes você se posiciona, gente abre o chat é que eu não tenho não, condição o mais de estimulado não é receber flores por isso não O estimulado é ter ferramentas para conseguir fazer isso de uma maneira sim, sim. clara e, e tendo bagagem assim sim. eu não consigo me comparar porque assim a gente teve uma bolha de privilégio a vida inteira alimentando sim. a gente aqui porque e outra, esses caras André esses caras ganhando a loteria eles são alçados a, a assim eles são esquecidos socialmente e de um dia para o outro eu quero ouvir a opinião dele porque eu quero virar milionário nós estamos, nós estamos isso acontece com a gente nós estamos com a gente, nós, pessoas físicas, nós não, mas acontece com muita gente. Com muita, não é só o jogador de futebol. Não é só o jogador de futebol. É a sociedade inteira que é desestimulada. Com falta de educação, com falta de, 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 de condições, para poder ter uma a boa visão. Boa parte crítica. da sociedade não é cobrada e nem fica milionário do dia para a noite e vira. É assim, você tem uma, uma pirâmide social, os caras estão, eles nascem Sim, aqui, mas, mas eles, e também eles são jogados aqui. Mas no eles ambiente também têm assessoria não foram de imprensa. Tá. Mas eles ah, têm assessoria de imprensa, ele tem possibilidade de, de, de ter orientação. Eu é, acho é isso que eu quis dizer. Mas a assessoria Eles inibe isso. Né? Eles... Pode ser? Pode ser. Se Acesso... tem... o Neymar tem... fala assim, pô, eu quero falar tem... que o Covid é ruim no Novo lugar Copa América. Vai ter 40 pessoas que estudaram essa porra. Cara, mas a decisão, assim, mas a decisão, no final das contas, vai ser de quem? Não não sei dele, mas aí é, a gente não. vai cair naquele o ponto o que o Código falou mas mas não ter Eu não aceito esse negócio de. Ah, mas assessoria não deixa. Porra, aí é a questão de cada um, né? Uma questão, Mas é porque imagina que você é um cara que não teve Se os jogadores da seleção brasileira tinham uma posição bem clara de que não queriam jogar a Copa América, e para mim não é clara porque na minha cabeça se fosse clara eles já tinham que ter falado, já tinham que ter falado. Ó, oh, nós Mas vamos eles jogar falaram, aqui. Falaram, André? Tu acha que isso vazas é um assim? Ninguém. Querendo. Não falaram. Tu... Não, não falaram. Amiga. Fomiga, e, e, eu, e sabe por quê, Fumiga? A gente está baseado... velho aqui, tu acha que essa informação não. vaza sem ninguém querer? então, não aí não que tá. aí qual então é a informação do dia? América. Sabe por quê? Por isso que eu estou eu, eu, eu entendendo onde você está chegando, Fumiga, mas eu te falo o seguinte, e aí, nada, como diriam os Racionais MCs, nada como o dia após o outro dia. E aí a gente chega hoje, e quando a gente tem aí as informações que a Monique já trouxe mais cedo, que os jogadores vão jogar, você une isso com tudo, tudo que eles deixaram de falar... E aí você fica mais confuso. Você fica mais confuso. Porque para mim o posicionamento claro era não vamos jogar. Não vamos jogar! É. Esse era o posicionamento claro. E aí hoje é segunda-feira, dia 7, os caras vão jogar. E eles ainda não falaram. E aí talvez chega amanhã e eles falam, nós não queríamos jogar, mas era claro? Não sei. tá ah, entendendo? É isso que eu quero dizer. Mas é isso que, sentido? O que Só para mostrar claro. aí a nossa. O que ficou claro? Não, pô, vocês falaram para caramba. O que ficou claro até agora. Não, eu tô aqui só ouvindo. O que ficou claro até agora é que os jogadores tinham um posicionamento, Isso. que eles isso estavam unidos. Claro. Isso ficou claro. Qual era? Se ia jogar sobre protesto? Se não ia? Por que não falaram antes? Porque esperaram para falar depois? Porque isso não ficou claro. Isso não ficou. Até porque eles sabiam que no momento que virou algo político, no momento que o governo brasileiro abraçou a competição, a chance dela não acontecer era zero. Era zero. Porque agora eles vão bater o pé até o final para ter. E é capaz até de se o Brasil resolver não jogar, ter Copa América no Brasil sem Brasil, porque agora virou uma questão de honra, porque agora virou político. Então assim, o que ficou muito claro aí, eu concordo com todo mundo, temos um posicionamento. Que posicionamento é esse? Não ficou claro. Evidente que era algo relacionado à Copa América, evidente. Evidente que era um incômodo, evidente. Qual incômodo? Por quais razões específicas? O que vamos fazer em função disso? Jogar seu protesto, pedir a saída do presidente da CBF? Da CBF é não jogar? Isso não ficou claro, gente. Desculpa. Ó, eu vi eu um preciso mensagem agora, Luiz Rapidão, agora logo com já já os retweets da, da notícia que a, que a Monique leu aí. E a galera é, vocês estavam esperando os novos Reinaldo, Sócrates, Tustão Paulo César, Caju, Afonso? E aí levanta a bola exatamente para o que eu queria falar. Primeiro que era um, era um outro contexto de, de mundo, na época de todos esses aqui, praticamente, né? a maioria aí é, é contemporânea, exceção de um ou outro, era um outro período. Só que quase todos aqui, talvez a exceção do o Sócrates, o tustão todos pagaram um preço altíssimo por terem se posicionado. Todos aqui, todos, Reinaldo. Paulo César Caju. E nós o... estamos falando de todos eles porque se posicionaram. Mas eles sempre foram, o posicionamento sempre foi a exceção da exceção, da exceção. Os Sim. que a gente vangloria e o documentário da Netflix recente do Pelé fala muito sobre isso, dele fazendo uma meia culpa, inclusive, de nunca ter se posicionado, e era muito compreensível ouvindo o próprio Pelé falar por que, que ele não se posicionou naquele momento, mas o mercado premia os que não se posicionaram. E aí a gente olha para depois, a gente paga pau aí pra Romário, que a gente fala que é cheio de personalidade e é. De mundo nunca se posicionaram em relação a esses aspectos. Mas o mundo nunca mudou. Nunca se posicionaram. Mas o mundo mudou. E sempre Hoje... tinham questões. Sempre Sim, tinham não, não, questões. Não. Eu sei. Muitas eu questões, inclusive. Que o, o, o mundo está mudando, inclusive, também nesse aspecto, de premiar aqueles que estão na cabeça de quem está premiando do lado certo ou do. entendendo? E punindo aqueles que, que estão. Mas esses caras, se a reflexão lógico. e botar numa tabela Excel, é, é muito mais negócio. Sim. E, e aí eu não vou negar mais um negócio. É muito melhor para a carreira, imagina, cara. Esses caras vivem, vivem num fio, desde moleque da base. É assim: é sobrevivência atrás de sobrevivência. Cada sub-12, sub-15, sub-, sub, sub no seu quê. Tu então, acha que eles vão colocar isso em risco por uma opinião que, na prática, eles entendem que não vai mudar nada? e aí não dá para comparar Neymar com LeBron James, cara, não dá para eu, eu eu consigo cobrar muito mais do Jordan, que nunca se posicionou e era um cara que tinha todas as ferramentas para isso, do que cobrar do Neymar. Mas a porrada vai toda no Neymar, mas, no assim, Gabriel Jesus, no Alisson mas, e no mas Casemiro. Por que que, mas por que, que a gente tem que diferenciar? Pô, Você já viu a história de vida do LeBron James? Quando a gente fala. Da... Assim, porque a Você tá... já viu a história de vida do LeBron? Ah. Do que ele passou? Do que, que ele não tinha? É. Do que, Eu... que ele não teve? Você já viu a história de vida do Hamilton? Que também se posiciona? Então, assim, a, cara, a, cada um a, tem a sua história. história de vida. A trajetória é. Que é realmente uma trajetória de matar um leão por dia. Exatamente. Vencer, o cara tem que sair de casa com, 13, com é. nove anos, dez anos. Ele está num país cara. que fala sobre eu, isso, Luiz. Eu, ele está ele num país em que ele fala sobre isso. eu, mas isso mas é eu sei sentido na escola. O Lebron mas... ouviu a vida inteira sobre questões raciais. Aqui mas que isso, no Brasil mas a gente mas existe que não existe. Você. Imagine, a gente finge que não é... existe. E outra coisa, o Neymar esses dias disse ter sofrido racismo na França e as pessoas que cobravam que ele se posicionasse duvidaram que ele tenha sofrido racismo, porra. Oh, como é que oh, o cara formiga. vai se posicionar desse jeito? Ô, oh, Formiga, o meu ponto é o seguinte. É, eu. Pô, quem, eu não quero. Eu não, não gostaria de ser julgado, eu não tenho interesse de julgar ninguém. A gente, a gente aqui tem que tentar hein, só. Porque assim. Eu entendo, cara, o que você falou pra mim, o cara tá na base e pula pro topo. Eu preciso, eu preciso liberar a Monique, então assim, depois a gente vai continuar nosso debate, mas eu preciso liberar a Monique. A Monique, daqui a pouco, tem voos pra cá, vai voltar e tal, coisa toda. Então, Monique, só pra gente fechar a sua participação, agradecendo esse tempo estendido que você ficou com a gente aqui, pra, enfim, abrir o espaço para novas informações e, enfim, concluir um pouquinho desse cenário que a gente está debatendo por aqui. Não, tranquilo, Luiz. Eu estou de olho aqui para ver se o treino vai voltar, né? para a gente também poder tentar entender o que, que vai acontecer é, nos próximos dias. É, mas hoje, por enquanto, a gente tem uma coletiva programada para as três da tarde, que é a coletiva pré-jogo. Então, a tendência é que essa coletiva aconteça, nem que seja só com o Tite, que o Casimiro não vá, mas que tenha pelo menos a entrevista do Tite hoje às três da tarde. Então, a gente não tem essa confirmação ainda no momento. Vamos ficar aguardando para ver se ela vai acontecer. E aí acho que a gente já esclareceria em parte alguma dessas dúvidas que a gente levantou aqui. Depois a seleção viaja para o Paraguai. Amanhã tem o jogo. Aí sim é tão esperada coletiva pós-jogo do Paraguai. E se tudo. Correr como o que a gente tem de informação agora na quarta-feira, o Tite convoca para a Copa América, já que o Brasil tem até o dia 10 ou 11, se não me engano, para entregar a lista oficial de quem vai participar. Então, essa é a sequência dos fatos. Vamos ver. Se a gente tiver essa coletiva de três da tarde, daqui a mais ou menos três horas, a gente vai ter já alguns esclarecimentos ou algumas informações novas para poder trazer. Monica, Daniela, muito obrigado pelas informações. É, contribuiu demais aqui para o nosso debate e vai continuar aí acompanhando todas essas informações e os bastidores. Olha, eu vou dar uma eu vou dar uma lida aqui na sequência de Superchat, Reforço para a galera que quem quiser a gente pode desbloquear um conteúdo falando sobre o campeonato brasileiro batendo 10 mil likes, mas aí vai depender dos likes de vocês aqui. Então vamos chegar junto. Eu vou continuar deixando eu vou continuar registrando as mensagens até porque quem mandou o super chat aqui mesmo que o destaque desapareça lá da imagem do chat, a gente tem todos anotados por aqui, tá? Vamos lá, Fernando Oliveira. Depois, depois de sexta, que a seleção jogou em uma das cidades que não estão bem na pandemia, qualquer posicionamento contra a Copa América perdeu sentido. Mandou por aqui. Gabriel Kaliman vocês querem uma atitude que nunca nenhum jogador brasileiro teve. Vai muito na linha do que o Formiga falou. É, ah, mas... Ficou claro? É. O... Ele está achando, tá achando que o posicionamento tá contra, é, é, tem algo a ver com o Covid. É, não tem, aparentemente. Ah, então, não Michael... ficou claro. Não ficou claro. É Michael Sheringham. Faz todo sentido o que a Monique e o Bruno falaram. Acho que quando você se torna é, sede da maneira que foi, isso afeta 100% na seleção como geral. Claro que afeta, mas se... o E aí acho que é uma resposta mais para o que eu falei há algum tempo atrás. Se o que está incomodando é só o fato de ninguém da CBF ter se posicionado antes dele, antes deles... É... Beleza, é justíssimo, justíssimo mesmo, muito justo. Mas é muito pouco diante do que as pessoas estavam imaginando que seria o posicionamento. Eu acho que é mais ou menos essa daí: é o tal da é, expectativa e realidade. Guilherme Goulart, segundo o GE, o um manifesto a favor da Copa com críticas. É, vamos aguardar. Wellington Oliveira, Formiga Cirúrgico na sua análise. Alain Zafir, foi denúncia ou ele já está condenado? Por enquanto, uma denúncia, Alain, em relação ao presidente da CBF. Roberto Soares. Vocês não acham que agora com a demissão do Caboclo, não é demissão, é afastamento temporário por 30 dias, e a participação da Argentina no discurso do jogador vai ser orquestrado? É o que a gente falou que talvez tenha perdido até o peso daquilo, daquilo que eles imaginavam. O Vitor Biancalana, Caboclo, conselheiro vitalício do São Paulo. Revisa isso, São Paulo. Tem que revisar imediatamente mesmo. É, Ryan Burgos, a opinião pública cobra um posicionamento dos jogadores como se o silêncio significasse que eles são... Conivente com a situação. Um tremendo absurdo. Eu não gostaria de faz... Eu não faço essa ligação direta. Silêncio é conivente. Não faço. De verdade. Eu Acho que cada um tem que ter a liberdade de se posicionar se quiser e também de não se posicionar. E ninguém tem que fazer um pré-julgamento da posição do outro sem que os caras se posicionem. A gente é como eu enxergo. Do... A gente lembrou do. A gente citou o Lebron aqui, que por sinal tem uma história maravilhosa, assim como o Hamilton. E lembra do episódio lá com a apresentadora da Fox. E a apresentadora da Fox. Representa milhares de americanos que Perfeito. acham que o Lebron tinha que calar a boca e continuar driblando. E, de novo, num país em que isso é muito mais comum e que isso é estimulado e que isso é debatido, que as pessoas sabem, por exemplo, que houve movimento dos direitos civis americanos. No Brasil, a gente sabe, a gente não tem, como eu já falei aqui, não tem museu da ditadura, não tem museu de racismo, não tem museu de porra nenhuma, da escravidão, não tem nada. A gente finge que não existe. Então, porra, se até entre a intelectualidade tem gente que se cala, Pô, tu vai querer cobrar isso do... É, é difícil, cara. É, é muito é, difícil. Eu, eu acho é claro que, que é difícil, quase cruel até. Não, eu... eu, eu cara, essa, essa tua interpretação ela é humana pra caramba, Formiga. E eu acho que, assim, ela é muito justa. Eu muito justa dizer, de verdade. Eu, Só que eu quando você falar, tá você num... me, me claro, claro, Não, agora, André. Mas quando você tem 23... Não, eu atendi, mas não consegui. Não, então, você tem 23 caras com, com algum tipo de... Plataforma, eles têm a plataforma, basta saber se vão querer usar ou não, ou se tem, se tem condições de usar ou não. Vai lá, André. Olha só, é... a gente entende e conhece de perto todas as dificuldades que um garoto tem para sair, muitas vezes, a grande maioria pobres da favela, e, e, e cada vitória, na, aprovação no 11, no 12, no 13, no 14, cada subida de categoria. É uma vitória da família, é uma vitória de tanta gente que o cara vai ajudar. A gente já entendeu tudo isso e a gente vive isso muito de perto, muito. O cara que chega na seleção brasileira, todos esses que estão aí com vivência de Europa, com tudo, desculpa, desse eu não tenho dó nesse momento. A desculpa de ah ele não pode se posicionar, é porque ele não consegue se posicionar. Ah, ele tem dificuldade. Porque, pô, desculpa, gente. Tem um acesso melhor do que 99% do planeta, esses caras. Basta querer. Então, assim, dos tantos que ficaram pelo caminho, de tudo que esses caras viveram quando eram garotos, todos eles, toda a minha compaixão. Desses agora, falar que esses caras. Não, não dá para eles se posicionarem porque não tiveram. Pô, desculpa, cara, hoje hoje não dá para ter dó de, de falta de, de posicionamento por não ter condições. A outra é não querer. Não querer, ok. Agora por não ter condições ou eu, eu tenho eu tenho muita dificuldade de aceitar isso. Mas por... às vezes o cara não quer porque ele eu não tenho... consegue entender, entendeu? Então, mas não consegue entender porque em algum momento não quis. Eu, eu, eu discordo. E que não é na base. E que não é na base. Eu acho que o cara é. tá na Europa, André, e tem tempo de ficar indo. Assim, ah. o, que, o que que a vivência dele de Europa, ele vai conviver lá no núcleo dele, na bolha dele, mas eu tu acha que ele consome ele consome a Europa base. como um turista que vai ele lá poderia. mergulhar não, poderia. culturalmente. Mas poderia. Poderia. não dá pra cobrar mas, isso mano, do cara, isso, gente. Poderia. Gente. poderia poderia eu, eu falei isso recentemente sobre a história poderia. do Adriano. Todo mundo acha bonito agora a entrevista dele e tal. Na época é o que ele falou na entrevista. Era porrada que ele era irresponsável, maluco, não sei Diga, quê. Isso é uma opção de, dele. Deixa eu ele... chegar lá. Isso. É que a gente acha bonito Mais ou menos, cara. Quando tem um cara da Faria Lima que abre mão de tudo e vai morar em Fernando de Noronha, a gente acha lindo. Fala, ele chutou o sistema e foi morar em Fernando de Noronha, foi morar perto da praia, ele foi viver a vida. Quando é o Adriano que chutou Milão para voltar para pro Rio de Janeiro, a gente chamou o cara de maluco. Foi isso que aconteceu. Com o Adriano. O Adriano pode ter tido todos os problemas que teve e ele resolveu que ele não era mais feliz em Milão, ganhando milhões de euros esse por mês. É ele detalhe, não quis, esse mas... é o detalhe. Ele escolheu isso. Ele escolheu qual o problema, gente. A ele gente cara, eu, eu acho ele muito. Você tá falando é que o cara tinha. O cara, tem, o cara que tá na seleção hoje. Cara, escolha. Esse cara tem, tem, tem escolha. escolha. Mas a escolha é uma construção. É? A escolha é uma construção. Ele tem, ele tem essa escolha. O, o, o Adriano escolheu voltar para o Brasil, viver com os amigos dele. E mostra por isso. Foi uma escolha. Mas ele... uma escolha baseada no universo de vida ele... dele. Do Sim. mesmo jeito que o Leonardo escolheu Sim. ficar lá. Agora, mas... Ele queria, ele teve a opção em algum momento de, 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 de se enriquecer na Europa culturalmente, de aprender teve é, Ele o, o Formiga, eu vou te fazer uma pergunta assim vou fazer por certeza certeza se o vou pegar qualquer desses exemplos que o André eu, eu tô na minha cabeça é eu tô nessa segunda parte da análise um pouquinho mais com o André do que de repente com certeza com o Formiga. por isso eu vou passar a bola por certeza se hoje qualquer desses jogadores da seleção aí quiser sentar ah. com um quisesse eu entendi é que o querer eu entendi que o querer isso é óbvio, é uma construção da vida do cara. Sim. Isso eu já entendi. Vamos isso, é óbvio, isso, isso me parece muito óbvio. E que as limitações que ele encontrou durante esse processo talvez interfiram e no desejo dele de querer, de repente. É... Pô, vou usar o exemplo aqui, né? Ligar pro Obama e falar uma hora com o Obama ou fazer uma hora de gameplay de CS. Tá? Ah, beleza. Eles, vários deles hoje têm essa possibilidade. necessariamente ah, do Obama. Na, na, na teoria, sim. Os caras ah, da seleção. Os caras da seleção. Eles teriam a oportunidade de conversar não com o Obama, que é a ponta do topo do escalão, mas com pessoas ah, que pudessem ah, ajudar. E que não fazem essa opção. É isso. Mas sabe qual é a parada, Luizinho? Vamos lá, olha só. É, vou dar um exemplo prático. Isso na teoria é lindo. Na teoria, o cara conseguiria discutir sociologia durante três horas. Mas não vai fazer, porra. Olha só, vamos. Na escolha. Teoria... É não é, cara. Deixa eu falar rapidinho. Olha só, a minha tia, ela, ela dá aula na rede pública de ensino no Rio de Janeiro, beleza? Na, bate na oitava série do ensino fundamental, o cara não sabe o que que é continente. O cara não tem ideia do que que está Estados Unidos é, é o que é, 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 é. não tem ideia. A gente a gente não a gente está numa bolha que a gente consegue entender. Saber o que, que é sociologia, saber o que, que é privilégio. O pessoal se forma sem saber fazer conta de mais e menos de multiplicação, gente. Isso é real. Aí vem um cara desse, tem um talento bizarro, o cara é um gênio da bola, o cara faz a família dele inteira ficar multimilionária. Você acha que ele vai ficar com 25 anos querendo discutir as, os meandros políticos do Brasil? Não vai, porra! O cara vai chegar na é porra história. da Europa... Vai, não é por uma por, porra por escolha, cara. É, é, por cara quê? Não, é cara porque. Ter... Certezas. Eu... Ele escolheu continuar André, desse jeito, gente. André, é. o, cara, o cara entende que não sabe discutir aquela porra. Com e 18 ele, anos. Ele, ele, ele mas ele não, ele não vai não querer. Aprender. Ele, ele mas não aí, vai André, querer. A gente tá indo pro discurso puta, meritocrático que a gente tanto. Digo a gente, como eu que. base para ter interesse em discutir. Deixa eu só falar um negócio, Luizinho. Eu não vou entrar nessa. Eu não vou entrar nesse debate que é um debate, pô. É, jogador de seleção brasileira hoje que não quer compreender o mundo é por escolha ponto essa é a minha opinião minha opinião se vocês discordam na boa é, é, são caras com é, a grande maioria com uma vida difícil uma vida complicada e tal todos eles em algum momento da vida puderam fazer a escolha de sabe entender o ambiente dele entender até a vida dele a trajetória dele Todos eles tiveram essa escolha. Para mim, desculpa, não é. Não não dá para usar como desculpa um jogador de seleção brasileira hoje, que mora na Europa, com acesso a tudo que ele pode ter, ele falar que puxa vida, não deu. Para, para. É, eu, eu discordo, eu discordo 100% aí, porque eu acho que assim, se eu adotasse esse discurso, eu estaria sendo contraditório quando eu falo assim: eu, eu discordo de meritocracia, eu acho que ela não existe. Ela não existe. Porque, assim, não é uma escolha. Aí, aí você está indo por um outro lado. Não, é o mesmo lado. É o mesmo lado. Eu tenho escolhas pela minha construção de vida que eu posso me dar ao luxo de ter. Tem gente que não consegue nem ter o start da escolha porque não foi dada a ela eu nada para que chegasse no momento da escolha. Esse é o ponto. Você, quando a gente fala lá do... do eu sempre uso o, o escorregão do Terry na final da Liga dos Campeões da Europa. Aí você fala, é azar. Aí o cara lá do Barcelona, que escreveu o livro A Bola Não Entra Por Acaso, ele vai falar. Eu tenho que pelo menos ter a chance de ter sorte ou azar. Para isso eu preciso de planejamento para chegar no final de Champions e poder escorregar ou não na hora de uma cobrança. Para eu ter essa escolha que você está falando, André, tem uma prévia tão grande por trás para você Sim. ter esse momento. Eu quero consumir o mundo de tal forma. Não é assim, gente. Não, não, a gente não, tá não, falando não, com ligado, o nosso ligado, olhar. Ligado. Eu, vou, eu vou só, só, só tentar resumir. É... Mas eu porque, já entendi, eu, eu, o, eu... Caminho, o caminho todo, no, no caminho. A gente concorda em muita coisa. A gente concorda em muita coisa no caminho. Eu penso muito parecido com você, em muita coisa nessa caminhada. Só que o jogador da seleção brasileira, quando ele chega agora, agora, vamos supor que o cara escolheu até esse momento não saber de porra nenhuma da vida. Nada. Nesse momento, o cara chega e vê os próprios companheiros se, se misturando e mobilizando e Copa América, o que está acontecendo? Se ele quiser, ele para e ele entende esse, esse negócio, ele, ele pede para alguém explicar para ele. Mas qual é o filtro? O filtro então, nosso é diferente do então, dele. Não, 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 deixa não, eu não, só não mas, aí, mas aí não tá sendo o direito do cara é. É, ter uma opinião A, B, C ou D ou, ou interpretar então, de um jeito A, B, C ou D então, No momento, no momento em que você fala, puxa vida, o cara da seleção brasileira que ele, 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 não, ele não tem como se posicionar porque ele não, não entendeu, Não, é. desculpa ele escolheu não se posicionar é ele desculpa. escolheu não entender ele escolheu, foi uma escolha dele. É, eu, eu não tem nada ali assim. na seleção brasileira. Então vamos lá. É, o cara, o cara o... Mas assim, mas aí, só uma coisa. Por que que o cara tem que ficar aprisionado a, a uma a uma simples função de só jogador de futebol? Eu, eu quero dizer, eu estou entendendo que se ele tivesse, Calma, calma, calma se deixa eu só, deixa eu só base para isso? Deixa eu só concluir. Peraí, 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 peraí. Tem vários que fazem trabalhos sociais maravilhosos deixa vários que fazem aí, cara. Peraí, rapidinho, só para concluir. Eu concluir, eu entendi isso. Eu eu tô entendendo que na, pelo que os certezas e o Formigas estão falando, não é que ele quer estar aprisionado, ele está aprisionado e não consegue sair. É isso que vocês estão dizendo, que não, não dá o, a fagulha no cara para ele por, por não ter sido estimulado nessa, nessa trajetória até o momento que ele está, dele de repente parar para observar as coisas de uma outra maneira. Porque sim, ele chegou num estado que ele escolhe, basicamente o jogador da seleção pegando a ponta de cima, é. ele escolhe de cima. Tudo, ele escolhe tudo, tudo, absolutamente tudo, que faz parte da vida dele. Ele escolhe tudo. Ele pode escolher o ser um especialista em vinho. E da onde que esse cara. Aí eu estou falando assim: da onde que esse cara, que não teve nenhuma dessa base, por que que o cara escolheu ser um especialista em vinho? Porque ele achou interessante. Acho que é e bem tá bem ótimo. ser especialista em vinho do que cara, eu tento falar mas do o que está falando. Ô, Luizinho, vinho. Luizinho, olha só, não o cara. Não Vamos lá, eu, eu o cara O, o Lucaco não tinha. O Lucaco, a mãe botava água no leite dele. Ele não tinha colégio, não tinha nada. Não tinha nada. E ele se posiciona. E eu não tô dizendo que todo mundo tem que ser igual, tem Mas seguinte, é que a exceção eles... da regra, cara. Então, mas é um, um jogador da seleção brasileira ah, e falar, pô, irmão, olha só, tá eu não vou jogar, porque, cara, é um absurdo o que estão fazendo aqui no Brasil. É, o povo tem que ter direito à saúde, não é o um momento a Copa América. Irmão, caralho, fenômeno, absurdo. Só que você não dá para cobrar isso de é, todos então, os outros é só, jogadores. É só aí o ponto. Eu porque, entendo, calma aí, não, calma aí, não, gente, é calma, só aí, calma aí. O ponto. É porque esses todos os outros jogadores, eles não tiveram a base para estimular essa indignação. Quando a, fala, quando a gente fala assim, cara, um cara poderia escolher, ele poderia ir pra Europa, pra visitar uma porrada de museu começar a discutir sociologia com os maiores mestres de sociologia da Europa. É, mas... Olha, irmão, na teoria isso é espetacular. Só que esse cara, quando ele era mais novo. Ele tem, ele tem um conceito de escola, de ensino, com uma coisa chata, uma coisa que atrasava a vida dele, uma coisa que ele era ridicularizado por todo mundo que chamava ele de burro. Então, o que, que você vai cobrar de um cara que teve durante 15 anos, 16 anos, isso tudo desde quando ele nasceu? Por que a partir dos 18, quando ele ficou multimilionário, a vida está extremamente mais fácil para ele? Porque ele vai falar assim: ah, não, agora. Eu vou destruir por... tudo que eu fui ensinado até agora por... e vou mudar. Porque agora ele tem a chance de contribuir é. para que outras pessoas não passem por isso. Mas ele não tem essa consciência que a gente tem, cara. Ele não tem. pensa isso. Não tem. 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 O, o... tem? Sabe por que tem, Formiga? Tem. Sabe por que que tem? A não ser que o cara seja um alienado completo. Tem porque a gente mas fala é. do Anil Muita sabe... gente é, pô. Mas, é, aí, mas, cara, é. mas aí também faz parte da escolha. Mas é, o meu cara, ponto o é. O cara sabe muito bem quanto ele ganha. É, o porque porque eu, exatamente. Porque o eu digo o seguinte: hoje as pessoas celebram. As pessoas isso, né? celebram o LeBron James se posicionar. As pessoas celebram. Eu estou usando aqui exemplos de esportistas. O mundo celebra quando o LeBron James se posiciona. E isso chega até o, chega até o jogador. Você acha que não chega? O, o chega chego, né? Não chega, né? Então então, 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 beleza. Então eles sabem que o fato do LeBron James se posicionar, independentemente da posição que ele tome, independentemente da posição que ele adote, traz uma repercussão positiva ou negativa, ou mais faz das pessoas enxergarem o Lebron como alguém que está usando a plataforma dele para promover um algo melhor. Se isso, em algum momento, chegou até os jogadores, e chega, e chega, trata-se, e aí a gente está falando, repito, só para também não ficar poluído, né? Do, do cara que chegou no topo da seleção brasileira, do cara que está no, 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 dentro dessa pirâmide que a gente desenhou aqui, no topo dessa pirâmide, e chegou até ele, e aí... Pode se tratar de uma questão de desconhecimento, de não entender o papel que ele tem, mas pode se tratar também de uma questão de escolha. E para pegar, e aí eu vou depois ler mais uma sequência de superchats, mas claro, vocês falando à vontade aqui, e para pegar o exemplo do principal expoente da seleção, que é o Neymar, que é uma exceção da exceção, com 12 anos, com 11 anos, a família do Neymar já recebeu um salário que nenhum de nós aqui recebeu na vida, para ele estar tá ali. E aí eu quero dizer o seguinte: pô, talvez o pai não tenha estimulado. Eu estou usando só o exemplo do Neymar. Mas o Neymar teve, pelo menos, a ferramenta financeira para, desde mais cedo, se construir. Não o Neymar, porque ele não podia fazer a escolha, né? Mas, enfim, ele, ferramentas ele teve, em algum momento ele teve. Está entendendo isso que eu quero dizer? E eu não estou dizendo que o cara tem ou não tem que se posicionar. Todos esses caras de seleção, num momento ou outro, eles tiveram a escolha. Eles optaram por ou continuar. Vivendo a margem da, do, do que está acontecendo no mundo, e resolveram falar, pô, nunca, nunca, não quero me preocupar com isso, agora que eu estou aqui, não estou afim, mas são escolhas. O cara é, escolhe eu... fazer isso, como o Adriano escolheu voltar para o Brasil. Então, Vamos fazer e, só, uma pergunta, agora, só agora, uma pergunta agora, estatística, só uma pergunta estatística já que você alguém gosta. Falou aí, alguém falou aí de, pô, o cara tá na Europa, você acha que ele tem tempo de não sei o que tem? Não, tem. fazer uma pergunta estatística. Vamos para número, já que você, que você adora. É, a, a, o, os Richarlison da vida, os Reinaldos, os Lebrons, eles são exceção ou são regra? Dentro do contexto, exceção. Mas muita exceção. Assim, porque nem exceção da NBA, exceção. Exceção. Exceção, ah, da exceção. Deixa eu falar uma coisa. Peraí, peraí, peraí. Na tá NBA, o Lebron estirado. não é exceção. Por exemplo, na NBA, é, o Lebron é, não é exceção. Você teve é, dos jogadores importantes, dos jogadores importantes, todos eles se posicionando. Não, Não mas, mas se ajoelhar lá, todos da Inglaterra estão se ajoelhando também. O Fernandinho, todo final de semana, estava lá ajoelhado. Se você considera esse, esse posicionamento, estavam todos posicionados. posicionando. Vídeo. Falando da cara, eu tô, da cara, da tô falando da cara. O, o, tô falando o, o, da cara de botar a cara no protesto do, do Jalen Brown, que você que sabe foi que é o Jalen Brown. Que foi Muita gente não sabe NFL. dele chegar e botar a cara lá e ir lá e protestar e, e foi falar. O que foi banido da NFL, o que se ajoelhou no hino americano, Kaepernick. nunca mais foi contratado, né? Ficou aí e até hoje está sem tá sem, emprego, assim, né? Então, assim, se for pelo discurso da escolha e a gente for pela estatística que a minoria da minoria da minoria dos esportistas dão a cara nesse nível que a gente está cobrando aqui, de manifesto, de se negar a jogar, de sair de campo, de não sei o quê. Concordo. A gente, se for por escolha, a gente e não por uma coisa sistêmica de ferramenta, a gente está optando em cravar que a esmagadora maioria dos esportistas escolhem ser ah. a parte alienados e enfim não. Eu acho que eles são mais, mais vítimas. Que não. Eu acho que escolhem. Olha assim, eu acho que eles são mais, na... se eu tivesse que botar na balança, eles são mais vítimas. Desse sistema que a gente descreveu aqui em vários momentos durante o programa, do que é, culpados por não se posicionarem. Mas tá? eu escolheram. Eu estou eu, eu de acordo 100% com você. Mas a gente também está falando das exceções, das exceções, que são jogadores da seleção brasileira e é. do Real Madrid, do Barcelona e do não sei o quê, e do jogador do Flamengo. E... Entende? Tá entendendo o que eu quero dizer? Ah, que, assim, assim, dentro desse a universo. Contra... Ô, Formiga, a vida foi contra esses caras o caminho todo. Isso. Nós estamos nós concordando nisso pra dentro cacete. das exceções, tem as exceções das exceções. Piquês, não. Não, no Barcelona, é... não são 11 piquês, não. No Barcelona, não são 11 piquês. Pode falar, deixa né? eu... Não, cara, pô, eu, eu tento, Formiga, com carinho. Mas assim, tá num... Estamos num. Eu sei, mas é que, pô, toda hora, na hora vai que. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Assim, a história, a trajetória deles foi sempre o um mundo contra eles, cara. Nós estamos concordando. Estamos concordando. Mas desses caras de seleção aí, todos eles, em algum momento, tiveram a escolha. E ela vai na, no, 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 no pequeno, que foi um exemplo aí dado que eu achei bem interessante, jogar uma hora de CS ou ler um livro. Se interessar em comprar 10 carros ou ler dois livros. Todos eles escolheram isso. O porquê eles escolheram e tal. A gente entende, cara. Foi todo mundo contra e outro cara demorou tanto para chegar num ponto que pode ser que ele tenha escolhido curtir o carro, problema nenhum. Só não venham me dizer que o cara não pode se posicionar hoje porque ele não tem ferramentas. É esse o debate. Ele escolheu, então, não ter ferramentas, porque as ferramentas desses caras de seleção, elas estavam aí. Elas estavam aí para elas serem aprendidas, para elas serem. Eles que optaram por não querer. E aí é a escolha de cada um, ok. É, vou ler uma sequência de superchats aqui, até para se tiverem algumas perguntas. Tem muito superchats aqui na, na, para a gente ler. Para Se tiver alguma pergunta, alguém responder ou alguma colocação, a gente ter tempo de responder aqui também, já que eu já percebi que a gente não vai bater nessa meta dos 10 mil likes. É, essa aqui eu vou até responder pelo Formiga. Porque ele vai assim... Formiga, sabe Henrique? Formiga, essas questões que você fala do posicionamento só vale para os jogadores ou para outras pessoas também? Acho que, pelo que, o, pelo que eu entendo do que o Formiga falou, vale para outras pessoas que têm ou não têm a, a... Assim... O aguçamento na criação para se posicionar, não. É, não você mas, é, aí, se ele estiver ponto... falando, por exemplo, de, de artista, de outras paradas, de político, de um monte de coisa, aí eu acho que é outra parada. Aí você está falando de gente que tem a obrigação de se posicionar e que tem ferramentas para tal. E que muitas Sim. vezes não fazem, ou é por covardia, ou por outras histórias. É, mas a Alguns... gente tem que levar em consideração também que tem muito artista que saiu do nada, que hoje alcança é. tá o estrelato e que está na mesma condição do jogador, mas entendeu? Em geral, né? que não é a regra. Não. Não, não, não é... A e aí, aí, desculpa, aí você. Aí, ah. não... As bolas Mas eu, mas que eu cara... acho que a, a cobrança tem que ser igual também pro o jogador. Ah, então, mas o Formiga acho que não. É, eu acho que não é, eu acho que é, é o contexto. É, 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 é classe a classe. Eu estou falando de jogador de futebol. Foi ah. discutir artista aqui, a gente vai separar ator, é, coisa de teatro, cantou aí é outra parada. É, aí a gente sabe que, é que coisa. existe um padrão. Na formação é. de cada um foi... desses dessas bolhas aí. Eu, o cantor é, eu... que saiu, que teve dificuldade, que canta é. pra caramba, mas que vem também. Não, eu falei de, de cantor, não. Quando eu falei artista, me remeteu, me remeteu só. A, eu tô lembrando do episódio da Juliana Paz. Eu tô me remetendo só a ator, peça, diretor de teatro. Se a gente for discutir cantores, aí é outra Sim, história. Mas, não, mas Se a gente assim, for mas é. Porque jogador de vôlei, por exemplo, para mim já é outra questão. Aí porque eu a gente já tá... vou pra outra é. história. Porque é outra. a gente está falando de uma. É porque assim, se a gente estiver falando de um tenista, né? Que é um esporte que pô, só é praticado é pela elite, diferente. em tese você tem um senso crítico criado mais, desde jovem. Mas tem que ser levado em consideração história. história. Se a gente generalizar, é porque assim, a história do Richardson é igual a de vários outros e ele optou por tomar um caminho diferente. E a, a história do Neymar ele é diferente de vários outros, ele optou por tomar um caminho que é o caminho padrão. E é difícil falar, é, é difícil generalizar, mas eu vou continuar trazendo aqui a galera, hein? Gabriel Ribeiro, esportivamente não há motivos para ocorrer a Copa América. Estádios em estádios em situação deploráveis, competição extremamente saturada, sem falar da pandemia. Só discordo aqui dos estádios em situação deplorável, nos que foram escolhidos talvez, mas no Brasil a gente tem vários bons estádios para receber a Copa América. A gente teve a Copa do Mundo aqui outro dia. Ricardo Vieira Soto o Tite está contaminando o time com sua chatice, ficam fazendo mistériozinho. Se posicionem, parem de ser Nutella. E aí vai um ponto também. Eles entenderam a necessidade de se posicionar. Os jogadores, que a gente está aqui colocando alguns como alienados ou não, é, ou como querendo se posicionar ou não, eles, eles entenderam. Aí, aí que a gente vai chegar lá no ponto que o André falou para mim. Eles entenderam a necessidade de se posicionar. Ao, fazer, ao terem esse entendimento, eles têm todos os recursos do mundo. Exatamente. Todos os recursos do mundo para buscarem as ferramentas para terem um posicionamento Exatamente. mais compatível com o que eles acreditam. A partir do momento que eles entenderam que querem se posicionar. Acho que isso aqui a gente chegou a, partir a uma conclusão. Do momento que eles escolheram se posicionar, é. as ferramentas. Eu, acho, só... que a... eu então... acho que aqui a gente está num consenso, né? A partir desse... Talvez a capacidade de interpretação seja diferente eu... de um ou outro. Mas eu a acho... partir do momento que eles escolhem se posicionar, eles têm as ferramentas para buscarem né, uf, informações uf. para tal no fundo a gente está concordando muito mais Exatamente. do que discordando, muito mais, acho. vai chegar num detalhezinho ali que a gente discorda, que é a hora da escolha, que o cara escolhe, e outros acham que não é escolha, digo mais, que, eu... que é, né? Não, digo mais assim, cada um acho que tem um tempo de se posicionar, eu conheço é. co colegas nossos, jornalistas, é. que é. vêm de uma formação crítica, que escolheram, por um bom tempo... Não dá a cara ou não se incomodaram. A partir do momento em que aí um perde um parente ou o outro vê uma situação apertar mais aqui e ali, e aí chega o momento do insustentável. E o cara dá a cara. A bate aqui e, e, na, em, altu, em diferentes alturas para cada um. também, total. Ah, é isso, é isso. Handerson é, Soares de Freitas. Bom dia, eles jogam para a empresa. Quando viram a repercussão, aí voltaram atrás. Ou acho que quer dizer, jogaram para a imprensa, né? Não empresa. De repente houve ali uma correção do texto tenho essa impressão é, Edvan obrigado também pelo superchat a toda essa galera hein hoje em dia eu acho que esses caras têm muitas ferramentas para desenvolver um pensamento crítico mesmo que de forma tardia mas não ligo muito mandou aqui o Edvan é, Alan Silva é, Formiga aí, aí Formiga igual Neymar André igual Michael. ou vou pegar igual Michael Jordan também pode ficar aí vocês quiserem eu já li, eu não era pra ler, mas eu li. Já passou. O André basquete... Não é igual o Michael Jordan, não, porque eu... o André se posiciona, o Michael eu... Jordan nunca se posicionou. Ah, não. Eu tô achando que é no nível do basquete. Não, então. Ah, eu tá. Entendi então, pelo Frank Júnior, pa... obrigado pelo superchat. Paulo Américo, falaram que não querem jogar para ficar bonito com o público. Tá claro que os jogadores não estão nem aí. Na verdade, nunca estiveram. Porque jogar na Argentina, ok, né? É... eu vou... Agora sendo Ele bem. Já eu vou a diferença, né? Explicou... É, exatamente e eu vou, eu vou ser bem sincero o meu, o meu diretor aí, quando a gente estava no debate ele foi mandando, Luiz, vamos pro próximo vamos pro pro... e eu só vi agora aqui, meu diretor peço desculpas, então vou no superchat aqui até a gente concluir, Gabriel Duarte de Oliveira, André, a questão de primeira infância, se o estímulo cere cerebral não for feito, nunca mais esse cara consegue absorver coisas complexas eu não, tô, não tô, eu não quero que ele absorva coisas complexas não quero que ele absorva, eu não quero é, é que o Certezas falou muito nisso, né de se tornar um mestre em sociologia, eu não quero isso só que em algum momento ele escolhe entender mais as coisas ou menos as coisas. Dentro ele... do limite dele. Exatamente. Não estou tô, não tô exigindo que ninguém vire um matemático, vire um. Não é nada disso. É, é só aprender acho... melhor e essa é uma escolha. Eu acho que o melhor exemplo é. O melhor exemplo é o que está acontecendo agora. Eles entenderam que necessitavam se posicionar. A partir, dessa, a partir desse entendimento, os recursos e as ferramentas eles têm para buscar o máximo que eles puderem, mesmo que isso signifique não compreender ou compreender ou entender tudo ou não entender nada. Luizinho, eu acho que vem, essa... uma essa... Luizinho vem uma notícia. Luizinho veio uma notícia, tá? É... Mais um ato racista em algum lugar. O cara pode querer. Deixa eu entender melhor isso. O que que aconteceu? Deixa eu ler alguma coisa a respeito disso. Ou ele é. pode não querer. É só isso. Ele não precisa se tornar. Um bacharel em, em história do racismo no, no mundo contemporâneo, no mundo moderno, no mundo antigo. Não é isso. O cara querer entender melhor é, é você, cara. Você lê, você tá folheando, é que as pessoas não sabem. Bom, esquece jornal. Eu ia falar jornal. É você entrar num site e você escolher qual notícia você vai ler, em qual notícia vai clicar para ler o conteúdo, em qual você vai ficar só na manchete. É uma escolha. É uma eu acho escolha. Que não. Eu, assim, eu acho que não funciona assim. Eu, assim, de novo, pô, bato o pro posicionamento. Acho que se os caras tiverem que posicionar, pô, espetáculo, lindo. Se não posicionar, até fico triste. Mas eu não consigo cobrar do jeito Sim. que a gente está cobrando, pô. Eu consigo entender a cabeça de um cara, de um jogador de futebol mas que, mas que ficou que... multimilionário aos 18 anos e não se posicionar. Eu consigo entender porque de, até, até aquele fosse... momento eu ele também. foi afastado do, da, da leitura, ele foi afastado da notícia, Eu Eu também, eu também, eu também é, entendo ele não querer, eu só acho que a, a nossa discussão, nosso debate não começou por uma cobrança de posicionamento. nosso debate não começou por causa é. disso. E, e certeza, numa eu... boa, eu vou falar por mim, Caso se eu fosse em Bapê, eu já tinha me aposentado. Pô, irmão, já ganhei copa, já ganhei não sei o quê, já ganhei. Eu, talvez man... eu não eu quero mais, não ah. quero mais. Mas eu, eu entendo, e assim, eu só acho que, acho que a gente está... O que o André falou, a gente, tá muito, a gente concorda muito mais do que discorda. Sim, Todos nós sim. aqui. Isso para mim parece muito claro. É, o Williams Estevão, essa eu já trouxe. Né? É, não, vocês querem que os jogadores tomem lado da esquerda, se, se ele falar qualquer coisa, esses caras estão tá lascado. Só vale um lado, a gente sabe que lado vocês querem. Não, não concordo com a sua mensagem, mas respeito o que você mandou por aqui. Errou é... muito, porque se ele fala que ele é da esquerda, se ele fala que ele é da direita, se ele fala que ele não é porra nenhuma, ele toma porrada do mesmo jeito. Exatamente. Luiz Otávio Mazarim. André, você, como defensor de tudo que eu acredito na vida, está falando besteira sem parar. Certezas foi preciso demais no comentário. Você já estava é... errado antes de acreditar em, em, em achar que eu defendo tudo, que você acredita. A primeira frase, já... Eu você vou... já estava errado antes. Esperar o, sodo... o... o... Jorgito jo... sem rumo, esperar posicionamento do Neymar, que sofre da síndrome do Peter Pan, é a mesma coisa que espera... esperar que o Brasil deixe de ser um país de hipócritas. Mandou aqui o Jorgito sem rumo. Mas também não gostaria que a gente personificasse esse nosso debate aqui, Ele não não tem que ser personificado no Neymar ou no Casemiro ou em qualquer outro jogador. É de uma questão, a gente estava debatendo um debate, não. era uma é. questão mais filosófica do que necessariamente personificada. Só é. para que as pessoas também não tenham uma impressão errada. É, Matheus Armindo Amaral, o goleiro Marcos se posiciona. Lucas Leão, André, não é escolha porque o cara está condicionado a vida toda, mandou aqui. E a gente a gente e a gente fez várias vezes Ressaltou isso várias vezes é. também. A gente, ah, mesmo ele sendo condicionado a vida toda, é. em algum momento é. ele escolhe não participar disso. Pode ter sido na reunião dos jogadores. Oh, é. Gente, vamos reunir aqui, e o cara fala: pô, velho, não vou participar disso, não. Vou jogar videogame, vou tomar banho, vou, pô, não quero, não tô afim, é. não acho que é o momento. É uma escolha. O cara escolheu em algum momento se posicionar, não se posicionar, de que forma se posicionar. É, é isso. É, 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 é o que, e aí a gente concorda, todos nós, de como se dá a configuração dessa escolha. Tudo que vem de carga. Do que Sim. o cara viveu a e vida inteira para... Que... Ele... Vocês acham só que, por exemplo... O posicionamento que vocês acham que não aconteceu... Eu acho que teve, em parte, né? Já bem diferente, fora da curva... Do que a gente está acostumado... Você acha que o posicionamento dos jogadores, por exemplo... Não contribuiu para o afastamento do caboclo? Para o enfraquecimento do caboclo? Em momento eu nenhum... Pode ter contribuído. Eu acho que pode ter contribuído... Mas o, o afastamento do caboclo se dá... Simples e exclusivamente pela denúncia de assédio sexual... Nada além disso... Então, na minha cabeça... Eu vou, vou Você até eu mais diga, afirmativo, o não tem interferência. Tem um posicionamento, o fato deles falarem que tem um posicionamento, ele já é algo muito importante. O que nós discordamos não foi isso. Foi você falar que o posicionamento era muito claro. E para mim, não é muito claro. Tem, eu tenho várias perguntas sobre esse posicionamento. Que eles têm um posicionamento, isso é claro. É, deixa O segundo dele é que não ficou é. claro. É só isso. Deixa eu, deixa eu seguir aqui, porque senão vou deixar muita gente para trás das mensagens. Fernando Oliveira, é, aqui, Bruna Vicente, obrigado pelo superchat. Fernando Oliveira, esperar posicionamento de jogador que até esse dia estava em festa clandestina. É Edvan, tem muitos jogadores africanos com posicionamento, mas o que, que isso tem a ver também com A, B, C, D, ou é? tá Enfim, cada um tem a sua realidade na construção do ser humano. Lucas Leão, gente, dinheiro não traz conhecimento. Lebron se posiciona, chega no jogador, mas ele não tem ferramenta para se posicionar. Ele não foi estimulado a ler após o treino. É, tá mandando aqui o Lucas Leão, mas como que ele chega e vai lá e se posiciona tendo saído é, é, do high school para a NBA? É, Frank Júnior, celebra de Melo? É, ou só quando foi frágil? Bruna Vicente, mais uma por aqui. É, fala para o Luizinho perguntar para ah, o André. Mal. Isso aí é o posicionamento do Felipe Melo. Ah, né? tá. Você, né? Ou Entendi. só quando for posicionamento. Não, eu, eu vou falar de mim, Luiz Felipe Freitas. Eu. Acho super louvável quando o Felipe Melo se posiciona. Mesmo que ele tome porrada, mesmo que ele tome um posicionamento, que eu acho que eu sou contrário a. É, é, que, é que, que não é, que não que é, é posicionamento. A gente, a gente confunde apoio com posicionamento. posicionamento. Mas não é posicionamento. De certa ah, forma, aí. é, é apoio, uma ideologia política. Demonstrar ser. simpatia, mas isso não é posicionamento. Quando a gente está falando de posicionamento aqui, que é uma parada dessa é, em, em bloco, em grupo, um posicionamento contra uma questão. Porque o que acontece? Quando você fala de... E aí, por que, que eu acho que eles se posicionaram, tá? a questão está aí, quer eles queiram ou a gente, ela está aí, ela está posta, se eles não falam nada se eles dizem, nós não temos um posicionamento mas se eles falam que tem tá claro qual é porque senão eles não precisavam falar, para mim é Sim. que é esse o norte, entendeu? Eu entendi, mas sabe o que acontece? Até um questionamento que o Fragoso mandou aqui para mim, que eu acho valioso porque eu não vou jogar ler a, a mensagem Copa América, Desculpa, já está pressuposto que vai ser, né quando você é convocado é para jogar, quando você Sim. fala, temos um posicionamento, é claro que é para dizer que você não quer não pode dizer, mas ah, como? Não. Porra, não. não Nesse ah, não. caso, eles eu, eu poderiam, vou... o posicionamento para mim poderia ser simplesmente e é o que Vamos parece. Protesto. E outra coisa, nós achamos um absurdo a CBF não se posicionar e nós temos que ser os primeiros a falarmos sobre a situação. Pode é, ser esse posicionamento. Essa é, aqui é, é, é uma. A gente e aceita outra... jogar, desde que não seja... É. É... E, e outra coisa, desde até que do que, que o... Na mesma sede. Desde que... É. Tem várias coisas. Mas posicionar contra o que está posto, o que eu digo é, existe um posicionamento que é, é contra o que está ali, porque senão não precisava falar. E aí como vai ser contra? Aí entra o que o André falou, o que o Luiz falou, o que eu acho e... que pode ser, podem mas ser a... vários posicionamentos, mas que ele a... é contra o que está aí, eu não tenho nenhuma dúvida. Então, mas é até o, o conteúdo da mensagem do Fragoso, é muito do que a gente estava debatendo aqui, eu não vou ler a mensagem dele toda, porque já mandou inclusive alguns minutos, mas é no sentido de, olha, se o jogador de futebol, ele precisa hoje, para a função dele, ter mais força física... O cara vai lá, vai para a academia, vai tomar... Se o um jogador de futebol precisa hoje, para a função que ele exerce, é, ter uma assertividade maior no chute, o cara vai ter na finalização. Se o um jogador de futebol precisa, para a posição que ele ocupa hoje, ter mais posicionamento, porque é o que o mundo pede, ele tem que buscar. Se ele... É... Entendeu? Então, acho que é uma questão do que... É... E hoje ele tem como buscar, se ele entender que é para a função dele. É isso só. Ah, é isso. É, o... o Jean Carlos Júnior, se posicionar... Depois da mídia fazer críticas pesadas por não concordarem com o posicionamento, o que eles pensam, vocês não vão gostar de ouvir. Eu não tenho nenhum problema, pode é, me contrariar, sim, pode ser a favor, pode ser conta. pouco importa para mim. Wilton Silva, a Palmeiras ganhou por méritos ou a Chapa entregou? A Chapa não entregou o jogo, a Palmeiras ganhou por méritos. A Chapa tá numa situação complicada e preocupante. João Azevedo, concordo com o André, mas também acho que não deva ser obrigado a se posicionar. Formiga, é, se, se puder eu... mandar um abraço, agradeço, um abraço. Um chapa. João Azevedo. João, não é, acho, não acho que seja obrigado. É. Guilherme Andrade. Gente, me desculpa, mas já foi época em que jogadores deveriam falar só sobre futebol. Acho que a nova geração virá muito mais com opiniões sobre tudo. Eu também acho. Eu também acho. É o mundo é assim. É, Alan Silva. Formi... Formi... É, for... Mandou aqui mais um. Formiga deita no aeroporto de Mosquito. Mandou aqui. <laughs> Bolênio... Bolênio J17. Tem chance do Brasil ficar de fora da Copa... da Copa por banimento da FIFA? Muito difícil. A gente até falou aqui que esse seria o extremo do extremo do extremo do extremo. Cristiano Best, Florentino tem razão, as entidades só querem lucrar, na verdade, eu sou a favor de uma revolução no futebol. Samuel Pimentel, obrigado a toda essa galera aqui do Superchat, hein? Vocês estão parecendo o Felipe Neto, querendo obrigar as outras pessoas a se posicionarem. Matheus Gomes, fale do Brasileirão, por favor. A gente vai ter tempo de falar do brasileirão ao longo da temporada até dezembro. É e deu o nosso debate, viu, cara? É. Formiga, se você acha que o Neymar não e tem discernimento para se, se posicionar. É, não, é assim. formiga, você acha que o Neymar não tem discernimento para se posicionar contra os atos claramente anti-humanos do presidente? Mandou aqui, por exemplo? Eu acho que ele tem, mas talvez ele não tenha o filtro para achar que isso seja a mesma coisa que eu acho. Porque assim, assim? Eu, quantas pessoas a gente não. A gente que se formou conosco, que trabalha no mesmo ambiente, que assim, foi estimulado a ter um, um senso e a entender visões de mundo totalmente diferentes, e que não falam. Ou que até apoiam, o que eu acho ainda pior. É um posicionamento, mas eu acho um posicionamento maluco. Mas, mas é um é... posicionamento. O Neymar também teve uma trajetória do mundo contra ele, de ter sim. que ser aprovado, de, de, de ter sido tudo contra ele. E ele deve ter discernimento, sim, para poder. Ele escolheu eu... não fazer. Eduardo Gouveia, o principal motivo deles não se posicionar é a questão de perder ou conseguir um patrocínio. Eles preferem nunca correr o risco de perder dinheiro. Pode ser também, e posso falar, Sério? dessa realidade que a gente falou tanto aqui, é super legítimo que o cara não queira se posicionar se ele achar que isso vai prejudicar a vida dele financeiramente. Porque, pô, gente. eles têm também, e a gente tem que entender que os caras têm uma carreira de 13 anos, 14, 15, 16 anos, é diferente da vida dos demais que vão viver 40 anos numa profissão. Hoje em dia é muito mais difícil se posicionar do que ficar quieto. É, sim. Dá muito aí... mais trabalho se posicionar do que ficar quieto, gente. Cara, pra gente fechar aqui, ó, o Hugo Noronha, tirando o Richarlison. Os jogadores costumam mostrar posicionamento no fim da carreira, como goleiro Marcos, ou movimento bom senso. Jéssica Mendonça, obrigado pelo superchat. Rafael Martins, falem do Miguel Ângelo Ramírez. Ele precisa cair. Malandro, que porrada que ele tomou ontem, o Internacional tomou ontem. Olha, Porra. seguinte, a gente precisa ir sair fora. Precisa sair fora. Eu agradeço, de verdade, falando de, pessoalmente, acho ótimo, porque eu cresço quando eu escuto a Formiga, o Certezas, o André, a galera no chat. Eu acho que isso o, o Gabriel falou assim, o Formiga não combinou com a produção antes, ninguém combina nada aqui, não, irmão. A gente vem porque aqui dar a nossa opinião. É, então, assim, eu agradeço, eu acho que esse debate, ele, ele pelo menos para mim, é valioso. Espero que as pessoas tenham encarado dessa forma também. Escutar opiniões que nem, <laughs> para ser bem sincero, nem foram tão diferentes assim era só a questão de pontuar algumas coisas de um lado. Se tivesse lado. organizado direitinho, não tinha tido polêmica. <laughs> exatamente, é isso aí. Então a culpa eu foi gosto minha de gente, programa eu... assim, eu... Ah, mas amanhã vamos discutir a variação tática do Palmeiras. Ah, vai, toma, porra, irmão, vou é te exatamente. falar essas porra aqui, irmão. Exatamente, então olha só. Quem não curtiu, deixa o like. Daqui a pouco tem bola rolando para Alemanha eletrônica. Formiga, com certeza, eu sei que você tem compromisso. Se quiser sair fora, pode sair. Porque agora. Tema, é, aqui, é é, o Wellington Monge falou: jogadores não devem se posicionar. Deu a opinião dele aqui também, o Wellington Monge veio super chat. Tem algum conteúdo pra gente mostrar pra galera agora, meu diretor? Vou perguntar para ele aqui, Pera aí. Conteúdo diferente ou não? Conteúdo tem ou tem? Tem sim, tem sim. Então, o que vem? O que vem pra gente mostrar pra galera aqui, ó? Deixa eu ficar assim, que senão eu fico pescoçudo, pô não ficou. Olha lá, olha, fica estranho. Cara. Foi um negócio meio estranhão assim. É, é de sol, então, galera. embora. Tem conteúdo legal pra gente conferir da galera do Odissola, do nosso time. Obrigado, Formiga. Obrigado, André. Obrigado, Valeu. galera. Beijo em todo mundo. Amanhã 10h30 da manhã. Estaremos ao vivo de novo. Coisa. Valeu, gente. embora. Vai. Eu. Está no ar, formiga que odeia meus gritos de início de programa, mais um Polêmicas de Sola e Bruno Formiga. Olá, boa tarde, eu quero falar aqui que eu vou, eu tô sendo pago agora para defender vagabundo. Eu vou defender algo que eu, que eu não gosto, mas eu vou ser obrigado a defender por... Pelo bem do, do futebol de entretenimento. Fala comigo, cê comigo. Você vai defender o Você está tudo certo, meu chapa. Esse seu microfone tem uma potência, meu amigo. A vontade que eu tenho, que ser morro engasgado com ele é piada. <laughs> mas, mas, enfim, é, hoje. Não, eu vou defender aquele, também. Aquele dente de... aqui, Deus, É, eu, eu, eu vou defender também muitas coisas aqui, mas eu acho que a gente tem que jogar o debate. E, e tem situações que é aquela ali, ah, mas eu não conheço fulano. Pô, razão o seu, caralho, se tu não conhece. Nossa, essa frase, essa frase é tipo aquela do. Ai, o mestre não tem Copa, azar da Copa. Não é, porra! Se eu não, porra, então, enfim, vamos, vamos para frente, vamos, vamos adiantar. Vamos colocar a carroça na frente dos bois, não. Vamos lá. Olha só comigo. Hum. Gabigol é o titular da seleção brasileira agora, beleza? O Gabigol, ele é titular do Brasil nesse momento em que falamos. E aí, a questão que surgiu na redação. É, nos grupos de WhatsApp dos nossos foi: ele está entre o top 20 dos atacantes do mundo? É a pergunta é. que colocamos aqui. Começou só. com o negócio de top 10, viu? Começou com o negócio de top é. 10. Aí ah, uma galera percebeu que. <laughs> Ei, pessoal, vamos ficar salgado. É, é. é, exatamente. Olha só, vale lembrar duas coisas aqui. Duas coisas. Primeiro, eu sou botafoguense. E o Gabigol é um rival que eu sinto raiva. Segundo, o nosso diretor, que provavelmente vai aparecer em algum momento aqui, ele é flamenguista, então ele tem uma, uma opinião mais de dentro. Ele é flamenguista fanático, né? Então ele pode falar essa porra. Fumiga, pegamos vários nomes é, Vamos só lembrar aqui. um negócio aqui para ser justo. Para ser justo. É porque hoje isso virou, esse, esse assunto ele não vem mais. Mas já aconteceu. Porque a gente precisava primeiro ter estabelecido, e a gente já pré-estabeleceu, que o Gabigol é o melhor 9 do Brasil. Porque em, em algum momento. Atacante, o Flamengo, do atacante do Brasil Porque atacante Eu acho que a coisa fica ainda mais embaçada Mas beleza, porque se for atacante do mundo A gente vai ter que meter aqui Messi Neymar, Mbappé É nove tá, tá De um Curta a porra do programa não Porque é centroavante, é nove Pode inclusive hum. ajeitar essa taxa aqui Viu produção, porque é nove porque senão a gente vai ser obrigado a botar Neymar, Messi, o caralho, aí é que não vai dar por conto. E, é, tá, enfim. Teve uma época que tinha discussão quem era melhor, Pedro ou Gabigol. Ou seja, a discussão ainda era no bairro interna aqui. Aí agora a gente. A, a gente já... extrapolou os limites dos municípios e é, dos países. Eu quero saber se nessa briga o Gabigol tá levando o Pedro na, na mãozinha, assim. Porque aí os dois vão brigar, né? Daqui a pouco ele tá discutindo se é lá o carro ou o Pedro ou Gabigol. Porra. Calma, calma, lá. Então vamos lá. Eu vou ser obrigado aqui a defender o Gabigol, porque eu acho, querendo ou não, ele pica. O maluco é brabo, não tem jeito. Também acho. A verdade é essa. Ele é brabo, brabo, brabo. Brabo. Vamos lá, Formiga. Quer vamos passar os nomes dos jogadores são, né? É, vamos lá. Ó, o CR7, tá por embaixo. exemplo. Ó. Ó, é, ó, o CR7, ó. por exemplo. Não tem. Porra, caralho. É. Tudo respeito Passa. aí, acabou. É. Lukaku também, esquece. Não tem como. O maluco é absurdo o fenômeno, esquece. Kane, esquece também. La... O bagulho tá... começa a funilar. Calma, calma, calma. Ah, é, porque aí, tá... cara. é porque não tá em ordem, não tá necessariamente em ordem, né? Tá ligado? Ah. O Lautaro é melhor que o Lewandowski, por exemplo. Vai, o Lautaro também. Não, né? Não tem como. Agüero. Caralho, é porque o Agüero tá muito Calma aí, cara. Alto, o cara né? é mostra é da história do Manchester City, porra. Faz todo o jeito O Pelé é o é do Santos da história também. Porra, jogou E, é, é, e é E é pica. O Pelé, é só pra oh, constar. Gente, entendeu? vem cá, só, só pra deixar claro: o Guardiola acabou de comparar um dia desse o Agüero com o Romário. Falando de características. Caralho, cara, mas eu tô falando. Não, eu não tô falando no auge, não. Tô falando hoje, dia 4 de 6 de 2021, entendeu? Entendeu o que eu tô falando? Não, é, porra, no auge não tem como, mas hoje, agora, é foda, não sei. É, o Gabigol cara. tá no auge? Hum, tá. Ah, acho que tá, é. pô. Ah, beleza, Enfim, vamos lá. O, o Agüero melhor. Ok. Cavani. Eu não sou muito fã do mas beleza, tá aí. Errado tá você, vai, seis. Ibra o caralho. Ibra? Não tem como, cara. Não, calma, eu sou implicante com ele. Mas vou te falar, o Gabigol bate pênalti melhor que o Ibrahimovic, que perdeu o batedor oficial do Milan pro Quessier. Que nem. Porra, que não sei nem quem é essa pessoa, não sei nem como que é ele, a cara dele. Mas vamos lá, beleza. Tipo, cara, vamos te ninguém ninguém sabe quem que é essa pessoa. Vamos Seis. lá. É, mas Ibra, se não fossem as frases de efeito, nem estaria no aqui, né? tá? Se o, se o Ibra não tivesse, tivesse frases de efeito, nem estaria aqui. Oh, Cara, Deus! O Ibra. Se ele não chamasse no Brasil. Ele mesmo na terceira pessoa, ele não estaria aqui. Não estaria Cara, aqui. O, Ibra, o, o Ibra no Brasil ia meter uns 80 gols no campeonato brasileiro. Quem enfiou a bola nele, se colocar o Fred de costas hoje, é difícil tomar a bola dele. Tu então, acha que o Ibra dá a impressão que tá, que ele tá jogando com o jardim de infância? Assim, ele, sabe, segura a testa do cara e fica o outro menorzinho tentando bater na barriga. É isso, cara, tá maluco. Se é o Ibra, cara. Se existisse adolescente, não existiria Ibra no meu vídeo. Vamos lá, próximo. Imóvel. Bom, é, faz gol pra cara não tem jeito, é verdade. Rick, oh, e, e Levonov... característica assim. É, esquece. É, não, não tem jeito, é. Melhor Já jogo tá do em nove tem. a brincadeira, né? Beleza, tamo junto aqui. Eu não quero ficar defendendo da Gregor, Bom, mas tem uma hora, tem uma hora que dois, não tem como não três, defender, quatro, pô. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aí 10 com o Suárez, que também vamos Suárez economizar, também, né? Soares é, também, não tem jeito. Griezmann, Griezmann também. Griezmann, 11. É, não tem... Aí, aí começo. Eu vou puxar o Benzema lá pra cima. Benzema também todo respeito 12. aí, o Gabigol, não tem como, beleza? É. Agora, Agora começou... a partir daqui eu acho que tem discussão. É, é exatamente. É isso, é isso, é isso que a gente tá vendo mesmo pé. Vamos lá. Porra de Dzeko. Meu camarada, olha só, hum. tu vai puxar estatística do cu agora? Não, não. não nem vou. Eu acho que eu tem debate, cara. Os Calma aí. Pô. Cara, o Dzeko, se, jo se jogar você pro que ele domina. Caraca. Tu, assim, joga tu. Essa tua cabeça de pomba, tu jogar assim para ele, os caras seguram. Beleza, tá maluco? É... O, o Dzeko, eu acho que tem debate, tá? Eu acho que tem discussão. Porque ele cumpre uma parada, cara. É um jogo muito físico. É, é, é porradaria dentro da área. É, é giro. Ele domina qualquer coisa. O que finaliza de qualquer jeito, cara. Beleza, você tem que. Você tem 10 reais. Os dois custam a mesma coisa. Você conta o Dzeko e o para pro seu time. Ah, mas aí hoje tem um aspecto do personagem. Não, não, não. Culião, eu estou do... fal... eu estou... o... Hoje não eu contrato é o, o Gabigol. Hoje eu contrato tô pronto, o Gabigol Tá pronto, caralho. Pô, como você vai que o outro. Beleza. Gente. Eu tô só argumentando, Zé Buceta A gente tem que chegar no. <laughs> Senão não tem briga. Olha esse aqui, vai. Não é Tinder, não, aqui. Que a gente bota, roda um pra um lado, rola pro outro. Bruno, Formiga, eu te amo demais. Obrigado. E é eu dizer é que é, é bom, é bonitão, <laughs> porra. Olha lá a pinta do cara aí. É, o maluco é gostoso mesmo. Esse cara, esse cara deve passar o carro lá na... na Itália. É loucura, hein? Meu Deus do céu. <laughs> Vamos lá. É, vamos vamos ah, pular o Haaland também, a gente. Vamos subir o Haaland, porque. É, já tá em também. 13, né? Já tem 13, é, 13 na frente de coisa. E um, o Gabigol já é melhor que o Dzeko, né? Um. Pelo menos um ele já, já, já superou. Sei, eu acho que tem briga, não sei não. Vou dar uma e olhada no Guaim, números. Bruno Formiga! O homem Cara, eu... que perdeu os gols mais importantes do futebol. E poderia é, tenho... escrever uma nova história no futebol com a gente. Ele campeão. podia ter escrito a história do Messi. Ele caga a biografia do Messi. O Messi era para ser bicampeão da Copa América. Você e campeão acha do mundo, que, o que o Gabigol da da perderia puta? aqueles gols? É. Não, eu Você tenho, um, cara. Vá. Só para constar, o, o Higuaín, o Dzeko, tem 362 gols na carreira. Vamos ver, Gabigol. Gabigol. É, mas o Dzeko tem quantos anos? É, não. Tem, tem mais jogos também. né São tem 35 anos, porra. É, na é, época. É, o Gabigol tem, tem 24. O Gabigol tem 172 gols em 343 jogos, né? A média é bem melhor é, 0,5. É, a do dizer é 0,44, também não é. Você... É porque eu não quero fazer esse papel do cara que gosta muito do futebol lúdico e folclore. Mas, irmão, tem hora que número não, não vai dizer o que a gente quer dizer, entendeu? Eu sei. Tá não, não, mas eu defendo isso também, não. Acho que tem contexto. Só que, assim, o, o Zeco é um cara, é aquela parada. Ele faz coisas que às vezes não terminam no gol. Mas, meu irmão, ele te garante muita coisa, cara. Tá louco. ele Eu acho o Zeco pica, né? O 9 pica. Beleza. Mas, beleza, o esse eu aceito. O não, eu, não tem como, cara. O Higuaín, ele tem muito recurso, cara, porque ele é queimado. Eu odeio o Higuaín porque ele cagou. Ele vai deixar o Messi menor do que o Messi merecia. Mas o Higuaín é mais atacante que o Gabriel, cara. Pelo amor de Deus. Pelo Hoje! Amor de Deus. No Hoje é de Miami? Ah, porra, mas aí então, pelo amor de Deus, não, hoje, hoje, agora, tô, tu quer que é semana? Não, semana hoje, passada. Porra. Eu não quero falar de 2014 aqui no Mochapa. Chapa, eu quero falar de hoje, pô, 2021. Ah, e hoje, hoje, pô, hoje, o Gabigol o é melhor do que o... reserva do Gabigol porra. no Flamengo, pô. Tá bom, tá bom, concordo, então, Mais ser. um. Tá é, é isso, não, pô, no auge aí acabou pra todo mundo aqui, porra. No áudio não tem como, tá ligado? No áudio o Higuaín é pô, titular de uma Mas deveria só... ter discussão. Eu acho que com alguns até pode ter, com alguns. É, enfim, no auge esquece. Então, já foram do... E o diretor vai à loucura porque ele é um flamenguista safado. Aí, va... cara, tem uns nomes aqui que, meu Jesus Cristo, cara. O formiga vai surtar e vai entrar na discussão. Vamos até acelerar um pouco, senão esse vídeo fica com meia hora. Olha só, formiga. Muriel. O Muriel, às vezes, nem titular da Atalanta é, né? O Zapata. Mas o Muriel, mês de março, abril, foi eleito o melhor jogador do Campeonato Italiano. Mas beleza, eu, eu, eu concordo. Eu acho ok. O Muriel aqui no Brasil ia estar tá, a galera esculhambando. É o primeiro gol que ele perdesse. O Muriel é pior que o Pedro! Geral Capigol! Eu acho o Pedro craque, tá? Só pra deixar claro aí. Craque, craque, eu acho... craque, craque, craque. Craque, craque. Agora é o Muriel disputa a vaga ali em. Patamar com o Vitinho. É, é ah, isso aí mesmo. É isso aí. Função, às, aí vezes, às vezes vai entrar o Vitinho e não vai entrar o Muriel. É. Às Pode vezes ser. o Gabigol vai estourar o joelho e aí o Pedro vai ter, sei lá, um problema no queixo. O Vitinho vai se titular. É, é, essa porra mesmo. É isso aí que tá acontecendo. Tá, e olha beleza. que eu quero que o Flamengo acabe amanhã, tá? É, uhum. vambora. Aí, pô, Zapata. Não, beleza, passa também. Dá pra ir, dá pra... eu prefiro Esquece, o Gabriel. Né? O pacote Esquece. Gabigol, eu preferi o pacote Gabigol. O, Ga... o Gabigol, se ele vai pra Atalanta, ele manda e desmanda naquele ataque ali. Ponto final. Calma, que lá ninguém manda e desmanda porque os caras mandaram embora até o melhor do time, viu? E... Começou a tretar com o treinador, o cara falou: é Papo Gomes, né? Que fala, bom pra caralho, pode sair fora. Ah, Ué, foi embora também. Foi embora. kit, Bruno ah, Aí, Aí é Gabigol, Gabigol. Sem dúvida. Dá para os dois jogarem juntos. Inclusive, botar o Mandzukic pra ir pra porrada ali dentro da área. Aqui no Brasil ia meter uns 50 gols também, mas beleza. Mandzukic seria um bom nome pra série B no Brasil. Hoje. Hoje! Ah, tá Reforço do Cruzeiro, tá. né? Aquela bola na área que, que vai pegar contra o, contra o resto de etapas. Esquece, porra. Esquece. Ah, é hoje. hoje, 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 Gabriel. Morata. Duro, viu? Eu gosto. Eu, a Morata. Morata! morata. O Morata o... é muito bom, cara. Vocês estão loucos. O Morata tem arrasto de fora da área. O Morata já cansou de puxar. Ele tem arrasto. Ele consegue ter. Joga bem fora da área. Joga aéreo. Eu nunca, eu nunca vi um jogo de futebol do Morata que ele perdeu menos de quatro gols sozinho na área. Cara, o nunca. Gabriel perde gol pra caramba também, gente. É porque ele tenta tanto que ele faz. Mas ele perde muito gol, pô. É mas eu gosto que... dele, tá? só pra deixar. Eu sou fã. É, ele vai ainda... levar a ajuda dos universitários. O diretor. O diretor que é um flamenguista fanático. Diretor, vamos lá. O Marcos Braz chega hoje e anuncia: trocamos o Gabigol pelo Morata. Qual é a reação da torcida do Flamengo, diretor? Você quer ficar com o Príncipe das Américas <laughs> ou com um atacante que tem arrasto? Porra. <laughs> Cara é maluco. o Gabriel também tem. É Morata, gente. Pelo amor, aí vocês estão de brincadeira, cara. O cara é atacante titular da Espanha, porra. Vocês estão de Se o Marcos Braz faz isso, meu Chapa? Ele é ameaçado de morte por todas as organizadas do Mas país. aí você tá misturando a idolatria Nação, com a análise técnica com... do atacante, cara. Aí não dá, aí descambou. Aí foi pro, foi pro argumento tiozão do Pavê, aí não tem como. Aí tu tá misturando conversa de, de peru de Natal com... com análise do jogador, porra. O Morata é mais atacante que o Gabriel, caralho. Porra, não tem como, cara. <laughs> Ai, meu Maluco. Deus. Mora, teu caralho. Vamos lá, vamos pro próximo. É, Alex Sanches. Ah, hoje eu prefiro o Gabriel. Gabi mas é o bom, Alex né? é... é. Bom, craque. Aqui também, também no Brasil crato. ia deitar. É, é porque não é, é nem Novizão, Novão, Novão, Novizão, né? não é, mas beleza. E aí, antes da gente entrar no chorume da lista, hum. vamos, o, Mer, o Mertens, bom jogador. Bom é, jogador. Eu sou... eu... Bom jogador. Bom. O cara é o artilheiro bom. da história do Nápoles. Mas aí, formiga, caralho, cara. Mas aí, formiga, caralho, o que, cara? Esse papel já foi do, do Maradona, do, sei lá, porra, mais não sei quem, do Hamsik. Hoje é o cara, porra. Joga de falso nove, ah, joga aberto. O Métis é pica, porra. É um contra um dele. É melhor que o do Gabriel. Pra mim, tá? Mas é isso, cara. Não tem Eu como não queria... o Métis... porra, Eu não queria usar vai. o argumento do... Vai usar o argumento da Uruguaiana? Ele na Uruguaiana ninguém é. Não sei foda-se ninguém conhece o Médes, porra. Andando no mundo. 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 Na, vamos lá, né? Porra, peregrinação pelo mundo. Gabigol e merda, um do lado do outro. Cada um do lado da rua. Mundo. No total, o número de fotos do Gabigol segue sendo maior. Não, Depende, beleza, o Gabriel no Rio de Janeiro vai superar tudo que o Messi vai bater de foto pelo mundo. Mas se, porra, botar o Messi passeando pela Europa não tem condições, pô. É incomparável, sempre. Eu que e eu outro... muita foto na Europa, pra caralho. Claro, amor. porra. O cara, é, o cara é da seleção, o líder do ranking da FIFA. A Bélgica é a queridinha, a menininha dos olhos da, da galera, pelo amor de Deus, porra. Ranking é o o um prof... saco de. O... Agora, agora, agora chama o. Chama a voz da consciência aí. Se o, se o Marcos Braz troca no pau a o Mertens e Gabriel. Tirando a idolatria, assim, o Mertens vai chegar não, aqui não, também. Não, dá pra tirar, De, não dá pra de tirar. brinco, tatu, e mandando todo mundo tomar no cu. Tem que imaginar que o Mertens vai chegar aqui, porra, no mesmo nível, vai se adaptar. Aí é quem? O... Fala aí, ô diretor. O, o diretor, Marcos Braz anuncia. Vai embora Gabriel Gol com 24 anos de idade. Trouxemos um cara com 34. Para substituí-lo. O que o que torcida do Flamengo faz, ô, o diretor, na tua opinião? Picha o muro da Gávea. <laughs> não, com bem-vindo, Mertens. Eles vão pichar o. <laughs> Desceu a pica gigante aqui. É. Marcos Braz é para você. Tá maluco, ah, formiga? Esses papos, vocês estão me parecendo aqueles brasileiros que não assistem as paradas, que não é o caso, porque vocês assistem. Mas, é, por sinal, nomes alternativos que eram pique e a gente não dava o devido valor. Tem um documentário na Netflix, sabe, sobre o Anelca, que é massa, viu? Eu sugiro pra galera assistir. Anelca, ou incompreendido? Cara, o que ele arrumou de confusão por onde passou e a culpa se pera dos outros? Tipo assim, não, a culpa foi, cara, impressionante. E é o Anelka do Galo, né? O antigo Anelka do Galo. O Anelka no Brasil teria feito uns 40 gols, assim, também na temporada. Não, beleza, mas eu enfim. Meu... O Mertes é o cara. Agora, não, esses dois nomes aqui, Papo Reda, rapaziada. Esses dois nomes aqui. Vou... <laughs> ele vai me irritar muito, mas vamos lá. Gerardo de Moreno, formiga. Primeiro, Nica, primeiro, né? primeiro, antes ah. de tudo, quem é essa pessoa? Quem é? Quem G é? Gerard Moreno, atacante é. do Vila Real, fez uma campanha histórica no Campeonato Espanhol e levou o Vila ao único título internacional da vida deles agora contra o Manchester United. Assim, ele fez uma parada gigantesca. E é um possível candidato à camisa 9 da, da Espanha, mas vai perder para Álvaro Morata, né? Agora por que uma... é a. Ah. Pô, o Gabigol é titular na Espanha? eu tô, tô maluco aqui? Eu tô, tá eu tô doido? Ah. Eu tô doido? O Gabigol é reserva pro Gerard Moreno? Não, ele não é titular Você hoje, é a... hoje. Você não é titular. hoje é o Morata. Hoje é o Morata, hoje. Hoje é o é Morata. Uma camisa 9 aqui. O Morata se machucou, rompeu o ligamento. Camisa 9. É isso, cara, ele tá jogando agora contra ah, a. Não, caralho. Eu vou... Tô. Fingiu que o Morata não se Ah, macicou. pô, eu pensei que tu tinha me dado a notícia não. que o cara tinha acabado de sair de cargo da Portugal. Não, não. É um furo. Aí ah, tem uma camisa aqui. Nove, beleza? Ah, tem um, de um lado o Gerard Moreno com essa cara de siriema do caralho e o Gabigol, um do lado do outro. Não, eu vou no Gabigol. Eu vou no... Eu é. tô justificando porque o cara tá aqui. Mas ah, ele é não. pica. O Gerard, o Gerard Moreno é, é o low profile. Mas ele, entendeu? É Você isso. Você tem e a mesma coisa que eu mas, Gabi, gol se machucou, rompeu o ligamento também. Olha isso, que loucura. É, não é notícia Eu, E o Pedro? Gerard Moreno ou Pedro? Tu dá a, a Pedro, a Pedro, Pedro. Eu gosto muito do Pedro, cara. Eu sou fã do Pedro. Só que, meu irmão, o Pedro é outro, que é porque tá no Flamengo, a gente tá falando dele pra caralho e tal. Porque pelo perfil Pedro, se o Pedro é o atacante do Real, tu ia estar tá esculhambando. E esse não cara ia. com cara de Siriema, quem não ia estar tá ok? Eu te conheço, pô. Tu ia estar, tá, tu vai pelo, pelo estereótipo. O Pedro tem cara de bom moço. Tu não gosta de atacante bom moço. Todos os que tu citou que tu gosta aqui é tudo cara de filha da puta. Nenhum cara de bom... O Gerard Moreno tem cara de estudante de mecatrônica. Tu acha ele ruim. É isso, o problema é esse. Como diria Casimiro, acabou de sair um estudo da faculdade de Cambridge University e ele apontou que Gerard Moreno é o meu meu saco. É, é. O último quem é? Hein? Faltou Ai, quem? Deus. E o mais! Quando, quando, quando ah, botaram essa porra desse cara. Dessa... Esse é histórico, não, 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 não. viu? Não, não, não. Ele acabou de ganhar a prima, vai sair segunda-feira. do que, meu Calma, japa? cara. Porque o título dele é histórico. O cara foi. Porra, se bobear, vai ser eleito o melhor jogador do campeonato francês. Se pá, tá? Corre esse risco. Corre esse risco. Um campeonato que tem Mbappé e Neymar. Corre cara, o risco. Eu nunca vi a cara nem o risco. Ah, ouvi mas o problema é cidadão. teu, porra. O que tem a ver com isso? Aí foda-se tu. Cara, oh. o Will Mais não é histórico nem na família Will Mais deve ter uns três primos dele melhor que ele na família dele não da mesma geração tá da tá? oh, mesma geração temporada, a temporada do Will Mais é absurda tá absurda você tá hoje eu acho que tem briga hoje é pau hoje é cara, pau não, cê, cê... não beleza tu vai jogar lá tu vai jogar na Turquia assim estádio pulsante aqueles cara tudo maluco se tu perde o campeonato fudeu tu tu o Mais o Gabigol. é na Turquia o jogo cara é na Turquia. cara Formiga, eu consigo imaginar a cena. O Natal da família mais, todo mundo comendo aqui, ó. Aí vem a mãe. É. Umais, mais? Você viu o seu primo aí que passou em literatura? Aí ele. Não, mãe. Não quero mais falar, não. Ah, você viu tua prima? Tua prima? É, tua prima casou. Dois filhos, gêmeos. <laughs> Foda. E você fazendo é atacante do Lili! Porra! Caraca! Eu, ac eu acabei de fuder o projeto PSG, mãe. E tu acha que é mais importante a minha tia que minha prima que passou em literatura? Eu escrevi a história, a minha prima vai estudar a minha história. Ah, não fode, porra. Eu sou minha história, quem ô, caralho? Porra, porra. eu pra... não em qualquer ele anda no estádio do Lille. Ninguém sabe quem ele é direito. Que, esse bicho tá maluco, cara. O cara jogou, só pra deixar claro aqui. Ele acabou de vir do Besiktas jogando pra caralho também. Primeira temporada dele no Besiktas: 15 jogos, 11 gols. A seguinte: 26 jogos, 14 gols. Agora no Lille: 33 jogos, 18 gols. Sendo que meteu o time campeão da, da Ligue 1 e ainda vai pra Champions. Tu tá esse louco, cara. Esse ele... cara tem 35 anos? Caramba. Eu só, só é a primeira que... vez que as pessoas no mundo ouvem falar do nome deles. Que é... Como mas não é que hoje a discussão, é filha de da que? puta. Agora, tu tá, agora é a história do cara. É hoje, é hoje, é hoje. A história é hoje. Mas é, eu, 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 eu voto no Gabigol, mas estou só dizendo que o cara tá aqui, não é uma barbaridade. E tem, tem justificativa. Ele acabou de aparecer no prêmio Polêmicas Vazias, bola de ouro, que vai ao ar na próxima segunda-feira. Esse Porra, é o mote ele... da carreira de Inês, pô. É, mas beleza, pelo menos é, tem um. A gente vai mandar um. Cara, se eu leio a pala essa, pala essa palavra com YLMAZ, eu penso que é uma empresa de iogurte da, da Turquia, Não tem ideia que é um jogador de futebol. vamos ser sincero, Vamos lá. Olá. Meu Deus do céu, cara. Olá, então vamos lá. CR7 melhor: Lukaku, Kane, Lautaro, Agüero, Cavani, Ibra, Imóbile, Lewandowski, Soares, Grisman, Benzema. E aí, parou por aí. Parou eu... não. Tem o Morata. Morata, Mertens. Não, gente, então, pelo amor você de Você acha que tem mais dois? Eu, eu, eu acho que tem nenhum. Então, na média, ele, é o de... ele tem mais um só. Então, ele, vamos colocar aqui que ele é o 14 º contou... melhor atacante do mundo. Não, tu contou errado, cara. Porque tem, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Aí, 12 com Haaland. 13 ah, Benzema. Right. 14 Morata. 15 Mertens. Ele seria o 16. º Mas centro-avante. Porque, de novo, atacante vai entrar na briga aí, Mbappé, Sancho. Eu acho Sancho. que Morata aí. E o Mertens. É então, hoje, atacante, tu acha, assim, por exemplo, que o Gabigol é melhor que o Sancho, é melhor que esses caras tudo aí. Ah, não. Melhor cara. que o da, da, da Neymar. nossa lista, cara. Aí um pedaço de merda. Não, Vamos mas é um porque cara, atacante, cara. é atacante, é centro-avante. Ah, aí, beleza. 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 Nove, ele é o 13 é terceiro, décimo quarto no máximo, o melhor centroavante. Do, do mundo para mim é uma posição. O pro oh, é... problema polêmica, é polêmica. O TNT Esporte tem conseguido fazer programas assim como derreter a credibilidade do seu elenco em um mês. É o que é está sendo feito desde o sai do muro. Com isso aqui, é o que vai acontecer. E quando não tiver mais ninguém falando aqui, a gente foi tudo cancelado, demitido. Aí a TNT bota uns robôs é aí. Porque, pra falar. É, mas o teu erro é que você tem uma reputação. Mas, sei lá, eu já nasci descaralhado, então para é. mim eu não quero nem saber. Ô, oh, Formiga, polêmica aleatória em homenagem à HBO Max que vai ser lançada. Que que você prefere? Série ou filme? Lembrando que lá vai ter Space Jam 2. Tá aqui, vai ter os caras, vai ter coisa pra caralho, vai ter Friends Reunion. Série ou filme, eu já vou adiantar, que assim, que respeito muito filme. Porra, uma, porra, obra única, assim, é muito lindo mesmo. Mas nada no mundo te prende tanto quanto uma série. Nada te faz virar noite quanto série. Nada, igual não tem. Igual não tem. Difícil, cara. Assim, porque eu, é engraçado, eu já vi mais filmes na vida do que série, óbvio, todo mundo, né? Mas eu Sim. acho que os grandes envolvimentos que eu tive foi mais com série do que com é, filme. Pô. E aí eu fico muito na dúvida, porque também a história começar e terminar em si, num mesmo evento, é maravilhoso. E assim, as coisas da sua vida, as cenas da sua vida, a maioria são de filme, e não de série. As grandes músicas, as trilhas sonoras, as histórias que você tem. É, bom, mas assim, é, por exemplo. É, personagens que marcam a maioria esmagadora de série. Tu é doido, hein? Que, que, que marca da onde? Tá maluco? Se eu citar 10 aqui, vão ser 10 de filme. E mais do que série. Personagem, aqui, né? É, tu acha que o personagem mais conhecido da história do audiovisual é da série ou de um filme? Porra, porque eu... É porque a série começou agora. Porra, ah, porra, que... então nada é disso. Verdade. Desde dos anos 80 que tem a Gata e o rato, tem porra MacGyver, <laughs> tem tudo, <laughs> é. Mas é tem. Mas vem cá, os 10 aqui tu vai falar. É, sei lá, vamos aqui bem rápido, tá? Porra, Hannibal Lecter, Darth Vader, Rambo, é, porra. A é gato. tudo é de filme, porra. A Gata e o rato, é, eu passava na Globo. Bota aí depois era com Bruce Willis, cara, duro de matar de matar é o filme, né? Ai, a Gata cara... e o Rato era isso. É... Como é que era o outro? O, o Magai e que... Mas não dá. As maiores, filmes, as, as maiores músicas da história são de filme. Pô, as grandes cenas de filme. Eu, eu vou ser Tim filme aí, apesar de ter eu um envolvimento. Sei. É porque série mesmo, <laughs> pra eu me envolver, teve três. Tiveram três. Prison Break, Breaking Bad e Game of Thrones. Ah, e Walking Dead, quatro. É porque Essas tu vê pouca que... série. Tu vê pouca série, a verdade. É, é quem trabalha, é... né? Pai, né? Pai, mãe. É, mas ver a cultura também é trabalho. Isso te ajuda em outro, outras áreas. Enfim, eu sou série, bagulho me toca mais, eu fico mais preso, eu fico tentando entender, desvendar o desenvolvimento dos personagens, entender a série. Eu gosto pra carinha, é um outro universo. E demora. Agora, tu, já, já que tu meses, falou e assim. tu, tu falou do Ilmaz, o caralho, diz um personagem de série aí, vai, que tu acha pica. Só, só para Walter contar. White. Pronto. Aí tu chega aí, o Walter White andando na Uruguaiana, o Aldete Reutemann, do, do Vale do Tudo. Ninguém ah, é o Walter White, viu? É, até é, porque novela é tipo uma série, não é tipo um filme. Isso, né? mas não isso, é, é, é tipo um Campeonato Francês pra é mostrar a, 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 série, a série pra começar a brigar com os filmes, ela tem que primeiro ganhar da novela. Depois chegar lá, viu? Justo! Então, então... justo, Não, mas novela, justo aí, ó. Dou muita moral pra quem é uma novela, o bagulho é essa porra. Então, tu é grave. mais. Tu, tu gosta de mais de, de, de novela do que de filme, pela tua lógica? Não, eu não gosto, mas eu entendo que é maior. Novela é maior que série. E, e novela é maior que filme também, então. Tu filma a série C da, não, do porque... audiovisual, é Não, isso? pô, filme é maior que tudo, pô. Então, qual é a resposta aqui da polêmica aleatória? Maior, tu falando que é o que eu prefiro. Eu prefiro série, pô. Entendi. É tipo assim, tu, a, tu entende que a Copa do Mundo é maior, mas tu prefere o Campeonato Carioca. Eu Prefiro ver o jogo do Botafogo do que ver o jogo do Brasil. Em todos Ai, os âmbitos. Pa, puta que pariu. Vai, acaba aí <laughs> esse negócio. Né? Vai que já então, tem, eu tenho autoragem. Deixa o like, ativa o sino. É nóis, formiga, eu te amo muito. Eu amo discutir contigo. Eu te mandar tomar uma. É, é nóis, tamo é. junto, valeu. Valeu, atrasou tudo. <laughs>